Jornada Esportiva. A bola rola. Equipe Nota 10. Beleza, gente boa. Boa tarde, galera. Campeonato Intermunicipal de Futebol. Aqui tem jogão direto do Estádio Municipal Luiz Viana Filho, em Pojuca. Já estamos ao vivo, Moderna TV, Liberdade FM, Sertão Web Rádio, a turma boa aí com a gente. Obrigado mesmo pelo carinho da companhia. Vamos que vamos. Agora são 14 horas 53 minutos. 15 horas a bola vai rolar. Trio de arbitragem já fez o seu aquecimento. Valente também já fez o seu aquecimento aí no tapete verde aqui do Luiz Viana Filho. Pojuca ainda por ali, tá certo? Pojuca ainda por ali. Vocês são de fundo aí, o Sambão Valente aqui, mandando bem aqui nas arquibancadas. A galera já tá por aqui fazendo aquela festa, tá certo? E você, torcedores, se ligando com a gente. Dá uma boa tarde lá por baixo pro meu amigo Robinho. Tá aqui com a gente no Luiz Viana Filho. Alô, Robinho, boa tarde. Boa tarde, meu amigo Mero. Boa tarde, Tony. Renan, Júnior, toda a equipe Moderna TV, nossos telespectadores, nossos ouvintes da Liberdade FM. Vamos trazer selecionado de Pojuca, em nome do meu amigo Erconte Contabilidade, Erlandson. Forte abraço, Erconte Contabilidade, lá em São Domingos, TH3, todas as estruturas, Alto Posto Jardel, Alto Posto Jardel, lá na Valilândia. Meu amigo Temi, da Temi Eletro, a defensiva de Pojuca vem com 12, Adriano. Adriano, número 12, 2 para Renan, 3 para Nadson, capitão da equipe, Nadson, número 3, 4 para Jefinho, 6 para Daniel, essa é a defensiva de Pojuca. Em nome do nosso parceiro Dilson, Dr. Dilson, Smar Loterias, Puri, do Super Mídia Economia, Paladares, Pimentas e Temperos, Motel Impérios, a Meiuca, vem da seguinte forma, número 7 para Diego, 8, Hernanes, 5 para Mancho, 10, Pedrinho, 9, o ataque fica por conta dele, Marquinhos, número 9, e 11, Fábio Dondon. Esse é o selecionado de Pojuca do professor Gel Baiano. Beleza, Robinho, para você que está com a gente, é Moderna TV, a Liberdade FM, direto de Pojuca, estádio Luiz Viana Filho, já abraçando aqui ao Nadinho, da presidente da Liga Pojucana, né? E nos deu suporte também aqui o Cristiano Ítalo, a VIPnet, somos mais que a internet, servindo internet pra gente aqui, forte abraço. Vamos com ele, Tony Sampaio, trazendo o selecionado do professor Diogo, que vem aqui pra buscar resultado positivo. Alô, Tony, boa tarde. Beleza, Merão, boa tarde a toda a galera, né? Renan Júnior, Moderna TV, Rádio Liberdade, o nosso Binho que tá aqui. Binho, alô, Alisson, o grande Alisson se preparando aí para a eleição dos conselheiros tutelares no próximo domingo, está de folga aí, está anotando tudo, preparando a eleição, por uma causa justa, né? Aqui estádio Luiz Viana Filho, no Luiz Viana Filho, estádio realmente muito bom, né? Dá para as duas equipes aí praticarem um grande futebol e é isso que a gente espera e deseja nessa tarde aqui em Pojuca. A seleção do professor Diogo, certo. Bota a campo, número 12, Marcos. Marcos, número 12, ganhou aí a posição de titular, o Marcos, depois de dois jogos que o Denis teve como titular. Número 13, Vitinho, número 13, 13 para Vitinho. 3, Cabo Sul, zagueirão Cabo Sul, número 3. 4, Matheus, São Domingos. Também aí o São Dominguense, Matheus, número 4. Número 20, Alicinho, número 20, 20 para Alicinho. O meio-campo, o professor Diogo manda a campo, 18, Vini, número 18. 18, Vini, 7, Irones. Irones, número 7. Espera-se que o Irones volte a fazer uma grande apresentação, a exemplo do último jogo dele, lá no Evandrão. 7, Irones, 8, Ataídes, Ataí, 18, também arrebentou no último jogo da seleção de Valente, é um experiente atleta e a gente espera também que ele colabore muito para um resultado favorável a Valente. 8, número 8, Ataídes, e número 10, o artilheiro da seleção valentense, William Vazianova. William Vazianova, número 10, o craque da seleção. Número 9, Sávio, que voltou a marcar gol no último domingo, no último domingo, também vai fazendo os dele na competição. Sávio, número 9, é o atacante. E também Tiuí Riachão, que também já marcou gol nesse intermunicipal. Número 11, Tiuí. Técnico Tiocão, Merão. Beleza, Tony. Então esse é o técnico de Valente lançando aí com 3 zagueiros. Mudança aí depois da perca do Xande aí por contusão. E nós vemos aí com 3 zagueiros. Ele coloca o Vini em uma ala, tirou o Charles neste momento, né?
coloca o Vini para atuar como ala mais avançado aí, e vem com o Vitinho, com o Cabo Sul e com o Matheusson Domingos ali na defensiva. De Valente, Robinho, três zagueiros, mudança, ele treinou assim a semana toda. É isso, Mero, muita coragem do professor Diogo, audácia, e assim, você é cobrado pelo que lhe é dado. Né? E a responsabilidade ele está assumindo. Sim. E segundo ele, a postura do time durante a semana na ausência do Xande, que rendeu muito mais dessa forma, uhum, nessa formação 3-5-2, né? a gente percebe ali que o Vini vai jogar como um ala, assim como o Alicinho, que para mim vai render muito mais como ala, né? O Alicinho é muito, muito ofensivo. Verdade. Né? Agora a gente tem que ver se o Ataíde vai fazer essa função do Xande para ajudar o Irones ali na marcação. O Ataíde tem que ficar mais preso, né, para a possível cobertura dos alas, né? O Vitinho entrando hoje, ele pode sim fazer esse quarto homem do meio campo, avançando um pouco mais, mas nós entendemos que o professor Diogo quer realmente o 3-5-2, quer os alas ofensivos. Valente vai ser, o ataque vai ser muito municiado pelas pontas, né? A gente espera um grande jogo do selecionado valentense aqui hoje. Beleza, arbitragem pronta e definida, já em campo agora, Bruno Moreira, CBF, Lauro de Freitas, o homem vem da região metropolitana, Alex Silva, FBF de Cruz das Almas, e uma mulher aí na arbitragem, a Jayala Santos, lá de Alagoinhas, também FBF. O quarto árbitro fica fora das quatro linhas, Luciano Leite, aqui de Pojuca. Abraçando aqui a turma boa que está com a gente, com certeza aí, a Carrija Esporte. Alô, Rony, tudo em esporte para você, Carrija Esporte, Rony, Dona Terezinha, Brás do Amaral, em Valente. Também aqui, o Rancho Churrascaria, meu amigo Gerli, 10 anos servindo o melhor churrasco da cidade. Tá certo, a galera boa aí que está com a gente também. Segundo Santana Fest, 8 de outubro, aí na Santana, bela programação com Miquel Almeida, Flávio Araújo, Andrei Novaes e Dó Fernandes. Abraço forte aqui para Zap Uniformes, também com a gente em Conceição do Coité. Uniformes, camisas, padrões e muito mais aí, você encontra aí na Zap Uniformes. Prefeitura de Valente, Governo de Participação Social. Prefeito Baldino já está por aqui no estádio Luiz Viana Filho, em Pojuca, para acompanhar a seleção valentense. A secretária Joelma também, secretária municipal de Educação, Cultura, Esporte e Lazer, também presente aqui ao estádio municipal em Pojuca, tá certo? Acompanhando a nossa seleção, galera boa que tá com a gente aí, obrigado, onde quer que você esteja. Também tem jogo hoje em Santa Luz aí, Pirá, né? Em Retiro e Crisópolis, em Serrinha e o Nápoles, as nossas seleções aí da região. Riachão recebe Simões Filho mais uma vez, dentro de Riachão do Valfredão, tá certo, gente boa? Meu amigo Bel Boleiro já tá com a gente aí também, forte abraço, Bel. Galera boa aí sempre. Abraçar aqui, parabenizar o meu amigo Kio Cabral. Arena Valente Society, inaugurada ontem com muito brilho. Público excelente, um tapete sensacional e com certeza um belíssimo jogo aí ontem, um belíssimo torneio, muito som também, galera varou a madrugada aí, na madrugada também, enfim, galera boa aí acompanhando a gente. Dica Autoposto no centro de Valente, combustíveis de qualidade pra você, meu amigo Dica, forte abraço pra você aí, vereador Vado do Hospital, sempre junto com a gente, Tatal da Saúde, presidente da Câmara, forte abraço, Tatal, sempre junto. Forte abraço aí, Genilton de Terosa também tá comigo, obrigado pelo carinho da sintonia. Meu amigo Genilton de Terosa, forte abraço, vereador atuante em Santa Rita de Cássia e todo o município de Valente. Gráfica Valente, onde você confecciona uniformes para o seu clube com os melhores preços, os melhores produtos, 8108-8440. Arão! Oi! A gente quer mandar um abraço especial a toda a galera aqui de Valente, aqui presente, né? Inclusive a galera que mora aqui na região metropolitana, né? Que são valentenses, que moram aqui próximo e estão aqui hoje assistindo. Já viu o Baldi Tomás por aí? Isso, nosso amigo Baldi Tomás, Cícero, grande zagueiro, grande volante Cícero, né, jogou em Corinthians, Bragantino, Vaguinho, lateral direito, Vaguinho, né, a galera toda aqui fazendo parte, presenciando o jogo Valente Pojuca aqui hoje, galera que reside aqui próximo e tá mandando um forte abraço para todos os telespectadores aí. É família. Tá na tela aí, ó. Família Valentense, é isso aí. Mas e vem Valente, pinta Valente no seu tradicional azul e branco, Alô Radaça, Beraldo, turma boa. Valente já vem a campo. Alô Marquinhos Amaral, forte abraço aí, oiê. Romero. Fala. Tava falando com o nosso Cícero. Cícero que jogou na seleção, né? No Bragantino. O Cícero tá aqui. Ele mora em Ilhéus, mas veio pra cá. Tá no meio da galera do sambão. Cícero Bal, que você já falou, o Bal, né? Beleza. O Cícero tá por aqui também. Olha, o Marquinhos Amaral, Rick Filme, Renan de Vainha, Marcos Jânio e Pedro Rafael aí no bar de Chicão. Acompanhando a gente. Forte abraço aí. A seleção valentense aqui na apresentação pra torcida que tá presente. Vem aqui no Luiz Viana Filho.
Beleza, gente, boa. Quiosque do Souza, quiosque do Zunenga na Praça da Seresta. Forte abraço. Tem um paredão aqui atrás, meu amigo. Complicando tudo, meu filho. Mas vamos que vamos, tá certo? Abraço, Arconval, assessoria empresarial. Qualidade e eficiência no que faz, atendendo toda a região. Braz do Amaral, em Valente Júnior, equipe atendendo sempre bem. Arconval, assessoria contábil, assessoria empresarial pra você, tá bom? Escola Valente, seu Francisco, equipe. Qualidade e credibilidade da melhor autoescola da região em Valente, 83174141, gente boa. Merão, oi. Um grande abraço ao nosso parceiro Lucas de Vainha, tá conectado com a gente também, perguntando se tá fresquinho aqui, o ambiente tá agradável. Tá gostoso, tá uma então, brisa. É uma lua pra cada um aqui hoje. Tá uma brisa bem gostosa aqui, viu, gente boa. Alô, galera, boa do Boteco, Dom Pedro, alô, Pedro Amancio, ao lado de Marquinhos, sua saída pra São Domingo, tudo em peixe, frutos do mar, mariscos e muito mais, tem aí Boteco Dom Pedro. Na internet, apoiando. Conhece Igor Tanquinho, conhece os boleiros todos aí de Valente da região, né? O nosso Cristiano. Beleza, é a galera que joga aqui também. Galera boa já jogou aqui, tá certo? E a turma 10 aí é sempre com a gente. Valeu, Arena Valente, seu site inaugurada ontem, 81410729, para você agendar o seu horário com o Kiel Cabral e toda a equipe do Arena Valente, seu site, um tapete sensacional, tá certo? Aqui tá tudo quase pronto pra bola rolar. No meu, 3 horas 4 minutos. Abraçar a Bidé do Combacinha. Essa turma boa já tá comigo. Galera, uma mudança, oi. Uma mudança de última hora aí. O professor não vai contar com o Renan, número 2. E Índio, número 2, no lugar do Renan. Com a 2, Índio, né? 2, Índio. Vai pro lugar do Renan. Beleza. Índio com a 2. Vai pro jogo do torcedor. Oi. Mero, bora falar com... Vamos lá. Nosso parceiro aqui que... Cristiano. Cristiano que tava... Foi quem nos deu apoio, quem nos recebeu, né? É dirigente, proprietário do clube 29 de março aqui, de julho, aqui de Pojuca, onde o Igor Tanquinho já jogou. Muita galera daqui lá de Valente, da região, já jogaram também aqui. A gente quer ouvir dele essa expectativa de enfrentar Valente. Pessoal que você conhece quase todo mundo lá, o goleiro Alisson de Retiro, toda uma galera que você mandou, nos mostrou ali. A expectativa para o jogo de hoje, Cristiano. Boa tarde, primeira emissora de Valente, a todos vocês presentes aqui na cidade de Pojuca, sejam bem-vindos. É um grande jogo, né? Um jogo que tem pessoal de qualidade, tem o William, tem Irones, tem o próprio zagueiro Matheus, tem Cabo Sul, e todos eles estão ali jogando também. Pojuca é uma seleção, pessoal, a maioria daqui da cidade, da região, que não vem treinando, mas com todo o esforço que a prefeitura está dando, mas com certeza vai ser um grande jogo e que vença o melhor. Você também tem um parceiro chamado Hernandes, Ebert, né, que é um grande parceiro de vocês também. Ebert é o parceiro que praticamente é quem ajuda essa seleção aí junto com a prefeitura. Então hoje, com certeza, os meninos vão dar a vitória hoje para Ebert, que ele merece. Valeu, boa sorte. Beleza, aí o Cristiano abraçando também aqui o Naninho, presidente da Liga Pojuquense. Obrigado, Naninho, pela receptividade e pelo apoio aqui na nossa chegada. Enfim, brigadão. A galera que teve um curso de arbitragem, terminou hoje pela manhã aqui. Tá tudo pronto, tudo prontinho aqui. Valente vai jogar a nossa direita atacando para a esquerda, como se fosse no Evandrão, sentido Santa Luz, né? E Pojuca de branco jogando sentido Retirolândia, como se fosse aí no nosso Evandrão. Galera boa. Alô, Neto, do seu Luizinho, Neto Transporte, assistindo aí em casa com toda a galera. E dizendo que Valente dá 2-1 aqui hoje. Aí o Neto, galera boa. Um minuto de silêncio aí. Vai pintar o apito para você, torcedores, se ligando com a gente. Isso é Moderna TV, Liberdade FM. Vamos que vamos, gente boa. Galera boa tá com a gente. Um minuto de silêncio. Sambão aqui tá mandando bem, galera. Relógio na tela, Moderna TV. Vai rolar a bola aqui. O homem do apito, o senhor Bruno Moreira, vai começar aqui. Para você, torcedor, se ligando, Prefeitura Municipal de Valente, Liga Desportiva de Valente, presidente Fábio Almeida, Dailton César, turma boa, por aqui também acompanhando a nossa seleção. Abraça a Liga Desportiva de Minação, já a gente vai falar das semifinais. Carlinhos, equipe, vai rolar, reloginho na tela, o professor acertou o cronômetro, está valendo bola, rolando no Intermunicipal. Matheus para Irones, bateu por baixo, para Taíde, vira jogo, busca o jogo com o Vini lá do outro lado, bate e rebate ali o Vini no primeiro contato, ela sobrou no Sabe, ele já deu falta. Tá aí Robinho no campo defensivo. Isso, o Vini chegou com muita vontade ali, já levantou o pé demais, o árbitro já marcou a falta dele, falta a ser cobrada pelo selecionado de Pojuca. Capitão Nadson tá com ela, ele deixa pro goleiro Adriano fazer a reposição, o homem do gol ali. Lá do outro lado tem assistente Jayala, aqui do lado de cá tem o assistente Alec e o árbitro da partida, o Bruno.
Olha só, botou no meio ali, subiu o Cabo Sul, Coca Legal, não quer brincadeira, jogando pra linha de lado, lateral para a equipe de Pojuca. Seleção pojucana fazer a reposição com o garotinho da 6, o Daniel. Vai fazer a reposição, já botou pro Pedrinho ali, o garotinho da 10, botou na frente. Não pode brincar com essa seleção. Nossa, Saricoli vai bater de longe. Cuca Matheus tira de cabeça, ela vai correndo lá. Vem sobrando no meio de dois. Tentava ali o garotinho no Dondon fazer o corte, mas chegou o Matheusson Domingos acabando com a festa, botando para escanteio. Doni, é pressão de Pojuca nesse início. Exatamente, esquinado, o primeiro do jogo. O Índio, ele que entrou de última hora, porque a gente chegou a anunciar o Nadson, mas é o Índio. Camisa 2, vai para a cobrança de esquinado 0-0 para Farmácia Socorro, Verão. Beleza, é o Índio quem vai fazer a cobrança, o homem da 2 lá do lado esquerdo do ataque pojucano. A bola vai ser sobre a área, subiu bem na marca do pênalti, quem sobe ali vai passando, Cuca Legal no time, tirou de lá. Ela sobrou aqui mais uma vez para o Diego, Diego jogou dentro da muvuca, vai passando, Vitinho por lá de bicicleta, tentou por ali, bonito Marquinhos, mas jogou para fora. Apenas tiro de meta, torcedores se ligando com a gente, equipe Demi de Valente, próximo dia 15, Globo girando, tem pra você uma poupança, tem o Fox, tem o HB20 e tem o Jeep Compass completão pra você na cartela de R$20, Valente da Sorte. Quem comprar até o dia 5, concorre a 12 poupanças de mil e também um Palio no sorteio extra pelo ticket da cartela, tá bom? E na cartelinha uma Pop Zerinha e mais uma poupança, dois prêmios na cartelinha também com R$10, tentou ali pro Vitinho, vai saindo Valente jogando com três zagueiros, como disse o Robinho, ainda sendo o Vini caindo mais lá para adiantado e o Vitinho ali ajudando na defensiva com a ausência do Xande no meio. Olha o Ataíde prendendo mais, empurrou na frente pro Tiuí. Tiuí já recolhe, já chega a marcação em cima dele, jogou pro Sávio lá no segundo pau, vai passando, acasalhou o goleiro Adriano ficando com ela. Com as mãos ele já faz a ligação rapidinho, busca Hernandes. O Hernandes botou mais atrás, busca jogo com Mancho. Mexicano esse nome, Mancho. Botou pro Índio, o homem que entrou de última hora aqui na direita. Nem tava em cima do Alicinho, no bate, rebate ali. Foi pro chão, Alicinho sentiu o choque aí, Robinho. Isso, o Alicinho, ao tirar a bola, o Índio acerta. O Alicinho que fica caído aqui, o Bandeira deu lateral arremesso para a equipe de Pojuca, porém o Alicinho está caído. A gente aproveita para mandar um abraço especial ao grande doutor Tiago Miranda. Lembrar que dia 23 de dezembro o maior festival de verão da Bahia, do interior da Bahia, acontece em Valente, viu, Mero? Angá 2023, já tem atrações confirmadas, Léo Santana, Felipe Amorim, Dilcinho, Iguinho e Lulinha e muitas outras atrações ainda a confirmar. Será dia 23 de dezembro, seu Natal é com a gente. Beleza. Angá. Beleza, Angá em Valente, uma festa do interior baiano. Alô, Demi de Valente. Galera, tá em Souza, lotadinho, quiosque do Souza aí, fazendo a festa com a galera. Obrigado aí pelo carinho da Companhia Moderna TV, abraçando aqui também a turma Boto Chicova e Copere. Dere, bitou com essa turma 10 aí também com a gente aqui na Moderna TV. Vem, olha o bate e rebate ali, sobrou pro Cabo Sul, deu na boa, saiu na primeira. Tentava a Alicinho, ela não saiu não. No totozinho, Alicinho perdeu pro Índio, se livrou do primeiro Índio, botou na frente. Ela pegou no Pedrinho, apenas lateral pro selecionado valentense. Fazer a reposição, não tem pressa o Tio I. Vai deixando para a cobrança do Alicinho. A gente aproveita e abraça o autoposto Valente. Alô, Mário Moreira, desde 1967, servindo combustíveis de qualidade BA120 em Valente. Autoposto Valente com Mário Moreira. Tá certo, Mastercell, acessórios, manutenções e muito mais. Mastercell é em Valente e Santa Luz. 92-92-53-99 é o contato aí da Mastercell. Abraça a John e toda a equipe boa aí. Mastercell com a gente. Farmácia Socorro, Domingo Timóteo. Forte abraço para você, Timóteo, para toda a turma boa aí. Mais de 50 anos servindo bem. Farmácia Socorro aí, bem pertinho do abrigo central. William Vazia Nova já cobrou pro Vitinho. Lá na direita, tem bom espaço ali pela direita. Empurrou pro William novamente. Já olhou para a área. Passeio, vai pintar o cruzamento. Jogou dentro da muvuca. Corta de qualquer jeito. Sobrou para a Taída. Batida. Lá que sobrou ali em dois tempos. Tem que aproveitar essa segunda bola aí para galera boa que tá com a gente. Gente boa. Quem bateu roupa ali foi o Jefinho, viu? Tocou ali o Ataíde, acertou um chutaço, o goleiro Adriano defendeu em dois tempos, vai sobrando mais uma vez, tenta sair mais uma vez a seleção pojucana, bota de lado com o próprio Jefinho. Jefinho abre o meio ali, na defensiva, já aciona pra frente o Mancho. Mancho recolhe, o garotinho da 5, já prendeu, empurrou na frente buscando o jogo, Cuca Legal vai sobrando lá do outro lado pra equipe pojucana, ainda triangulou ali com o Hernandes. Hernandes vira jogo, procura com quem jogar, acha o meio ali com o Diego. Diego já deu de ladrão, Alicinho empurrou na frente pro Sávio. O Sávio já recolhe, tenta o William, Vazia Nova no contra-golpe, vai descendo o William, botou pro Vini, é boa bola, entrou na área, pode disparar quando ele deu para trás, chegou o corte, o William Vazia Nova bateu, subiu
viu apenas tiro de meta. A Robinho, se ele bate, levava mais perigo. Faltou ser egoísta. Faltou aquela vontade de fazer o gol que o Vini tem. A gente sabe que ele tem, é finalizador. Mas ele preferiu ofertar ali para o tio Will, sabe, que estava chegando. É, a bola resvala no marcador e sai. Mandar um grande abraço, nosso parceiro Regi. Está nos assistindo lá em Santo Estevão. Forte abraço, Regi. Murilo, grande Murilo. Essa galera boa. Isso, Marcos Preto está lá na Arena Valente assistindo a gente também. Alô, Carlielson. Forte abraço a todo mundo. Alô, Cristóvão, em Santo Estevão, junto com o Regi. Essa turma boa de Valente vai descendo mais uma vez. 647 pessoas estão no chat com a gente da Moderna TV. Vai se ligando, vai divulgando aí o link. Tem falta de ataque ali do garotinho da 11, o Dondon. A marcada em cima do Cabuçu. Está marcada a falta no campo defensivo para você, torcedor. Se ligando com a gente, Prefeitura Municipal de Valente. Vem aí a grande entrega, a construção do maior centro de educação municipal em tempo integral aí no bairro Minação. Uma escola de primeiro mundo e a Prefeitura com recursos próprios fazendo aí esse grande empreendimento. Vai sobrando ali atrás, mais uma vez, tira de lá de qualquer jeito. No bate-rebate com a Taíde, vem sobrando aqui no meio. Sobrou pro Marquinhos, tentou ali, ela pegou. Segue o fluxo, o árbitro mandou seguir, o Tiwi já recolheu. Que toque do Tiwi, passou por Ilha Vazia Nova. Ele recolhe, botou pra corrida do Tiwi. Foi embora, subiu bandeira lá do outro lado. Não deu pra ver se estava impedido o Tony, mas está assinalado. É verdade, a Jayala, assistente Jayala Santos, flagrou Tiwi Riachão aqui na esquerda, depois do passe feito pelo jogador William aí pro Tiwi. Não valeu nadinha, a cobrança já foi feita para a Prefeitura de Valente, para LDV também. Pra Farmácia Socorro, Verão. Beleza, Tony. A galera boa aí também tá com a gente. O Mercadinho, bom preço. Alô, Júnior e equipe. Forte abraço. Essa turma 10 aí com a gente. Olha só a cobrança ali do Mancho. O Mancho já recolhe mais atrás. Já solta jogo pro Jefinho. O Jefinho recolheu. Tem na seu lado lá pra fazer a cobrança. Tocou de lateral, sobrando ali pro Nadisson, capitão. Tentou jogar na frente, bruscando mais uma vez o Hernandes. Ela vai sobrando pro Cabuço nesse primeiro momento. A defensiva de Valente ganhando todas. Já prendeu. Busca jogo mais uma vez. Toca de lado, chama o Irones pro jogo. Irones botou na frente pro Sávio. Tem que aparecer mais garotinho, já prendeu. Deu de ladrão, chega de qualquer jeito ali. O garotinho da 7, o Diego. Vai descendo, mais uma vez a seleção pós-jucana. Empurrou pro Dondon, libera o Bonito pro meio. Olha o toque de bola, entrou na área. Subiu bandeira, tá marcado impedimento. Tá marcado impedimento. Subiu bandeira do lado de cá. Tava avançado lá, o Dondon segundo. Assistente Alec Robinho. Isso, assistente ergue o braço, marca impedimento. E o professor Alex lá do Cis deve estar assistindo e dizendo que não perdia esse gol não, viu, Mero? Ele acertou a trave ainda, mesmo impedido, ele não faria esse gol. Beleza, pra você, torcedor, se ligando com a gente. A galera boa aí, Alubel Boleiro, forte abraço pra você e pra toda essa turma boa. Obrigado pelo carinho da companhia, a turma 10 que tá com a gente em Valente, nas comunidades. Forte abraço, a galera boa do Cabochado e Curralinho. Alô, Pelezinho, lembrar que amanhã tem atendimento do CRAS aí, CRAS itinerante na Associação de Curralinho, pra Curralinho adjacências, até meio-dia. Então, pessoal, as famílias aí, deve atendimento, tem dúvida, tem perguntas, é só passar lá pra tirar com o pessoal da Secretaria de Assistência Social, secretária Moralista. Babel Amaral, vai descendo mais uma vez, a Taíde empurrou na frente tentando, longo demais, vai sobrar pro goleirão Adriano fazer a defesa, ficar com ela aqui no estádio Luiziana Filho, em Pojuca. Pra você, torcedor, nós temos 9 minutinhos, o reloginho vai bater 9 minutinhos, Moderna TV. Olha, tentava ali, quase que o Ilha Vazia Nova ganha. Ela sobra no meio para Mancho. Mancho recolhe o homem de ligação, empurrou do outro lado. Olha as costas lá do Vini. Já prendeu, puxou pro meio. Jogada fácil, empurrou na frente. Sobra pro Dondon, ele faz a parede, se gira, é perigoso. Ampolou no meio de três ali. Ele vai tentar rolar para trás, vai sobrando. No bate, rebate, tira dali. Fica com o Vitinho fazendo a cobertura. Lança passe mais uma vez com o Vini. A bola tá sobrando muito nas costas do Vini, viu? Ele tá ficando em espaço lá, já o Robinho vai comentar. O Sávio deu errado ali, arrumou a casa o Pedrinho, já recolheu, botou pro Dondon, fez novamente a escora, veio o contato do Cabuçu, tá no chão, Robinho tá marcado, falta. Falta bem assinalada pelo árbitro, falta perigosa para o selecionado de Pojuca. Mero, a gente lembra que esse selecionado, ele é montado e ele não treina, né? Aqui tem uma estrutura muito boa, casa do atleta com mais de 20 quartos, estrutura perfeita, porém, eles não treinam. Eles são alguns medalhões do futebol que se reúnem para vir para o jogo, né? Recebem para o jogo, eles não têm nenhum vínculo diretamente com a Prefeitura Municipal, né? E nas costas do Vini, a gente vai esperar muito essa bola jogada nas costas dele, porque o Vini é um atacante. O Vini não é um marcador, né? Então o Vitinho tem que ter muito cuidado com isso nessa cobertura. Beleza, tem falta a seleção pojucana, leva perigo, meu filho. É frontal, bem pertinho da grande área, no samba, na imagem da Moderna TV em digital pra você. Tem o Pedrinho por ali.
para fazer a cobrança, tá certo? 10 minutos já decorridos do tempo inicial aqui. Tem um outro atleta ali que tá por ali também para fazer a cobrança. Quem é que vai? Vai o Pedrinho. Enfim, autorizado pelo homem do apito. Vai partir a cobrança, não bateu direto em cima da barreira. Vem sobrando aqui na defensiva mais uma vez. Já sobra com o garotinho Jefinho. É o Mancho, empurrou na frente ali, vai passando por todo mundo. Sobrou por Marcos fazer a defesa. Mano, oi. A gente fala com o pessoal que está nos assistindo, né? A gente ressalva aqui. Nós não temos aqui realmente a melhor internet, né? Compartilhada com muita gente. Então, infelizmente, esse travar aí é decorrência de alguns probleminhas que enfrentamos até chegar aqui. Mas vamos alinhando, daqui a pouquinho vai estar tudo ok para vocês aí também. Beleza, é isso, a gente depende do sistema aqui, né? Mas daqui a pouquinho a gente alinha, tá certo? VipNet, somos mais que internet, a galera boa aqui em Pojuca cedendo a internet pra gente. Galera 10 aí, vai descendo, olha o Alicinho, prendeu, abriu de lado pra Taíde, caindo pela esquerda, já prendeu a Taíde, Sassarico, botou na frente, abriu o jogo, olha o lançamento, bateu direto, Adriano voltou e recolheu, ele tentou ali o cruzamento, ela foi embora direto, quase que surpreende o goleiro. A batida do Adriano tentando o ataque, mais uma vez Vitinho mata no peito, já bota no chão, procura com quem jogar, mais atrás vai começar na bola de segurança com o Matheus Samurai, voltou com a Taíde, achou para o William Vazianova, tem espaço para jogar, empurrou na frente aqui buscando o jogo, chega no peito do garotinho Marquinhos, botou no chão, safa-se com o Índio, já solta com o Jefinho recolhe pela equipe de Pojuca, procura com quem jogar, abre o lado, outro lado com Daniel recolheu, botou na frente, já chega no Dondon, o Dondon prendeu, puxou para lá e para cá, vira o jogo aqui, ele é perigoso, se chega é perigo, ela correu demais, não deu pro Marquinhos, ela foi embora apenas, lateral para o selecionado valentense no seu campo defensivo. Alô você torcedor, se ligando com a gente, isso é Moderna TV, isso é Liberdade FM, Cristóvão Oliveira, grande equipe, valeu Mero, Tony, Sampaio, Robinho, um abração pra rapaziada, galera boa aí, Moderna TV tá com a gente, valeu Cristóvão, um forte abraço, em lateral o Alicinho aqui vai Mero, fazer a reposição, fala garoto. O Tio I chegou aqui rapidinho e trocou a ideia com o técnico Diogo, ele disse, ó, falou alguma coisa aí, alguma coisa que está acontecendo no jogo, certamente do combinado, né, do que o técnico orientou e não está acontecendo. Ok, beleza. Vamos lá, tem que conversar com o Diogo que ele tem outra visão de fora. No bate e rebate, a Taíde já chegou ali, sobrou para o Pedrinho, arrumou a casa, lá para o garotinho da 8, o Hernande. Hernande recolheu, pode parar o Canudo, preparou a batida, foi embora apenas tiro de meta, mas levou perigo, Robinho. A gente falava desde o começo, é uma equipe habilidosa, é uma equipe de grandes medalhões que jogam campeonatos da Bahia fora, né? Alguns deles até ex-profissionais. Essa qualidade eles têm, Mero. Verdade. Beleza, safa-se mais uma vez lá com o Vitinho. Valente com três zagueiros, revolta a ressaltar, o Vini caindo lá pela direita, né? E três zagueiros aqui para cumprir esse meio campo. A Taíde tem que fazer um trabalho específico, enfim. Matheus São Domingos, agora avança, pede pro Alicinho partir, a equipe pojucana espera Valente, botou aqui pro Alicinho, recolheu, botou no chão, devolveu na Taíde, agora no Alicinho mais uma vez, já fez a proteção, chega a marcação em cima dele, ele devolve mais atrás, procura com quem jogar, a Taíde já tem o Matheus mais avançado, já que tem três zagueiros, um tem que jogar mais avançado, é o Matheus quem tá fazendo isso, partiu, empurrou pro Irones, fez o giro, abriu pro Tiwi, sai triangulando, vai jogar dentro da Muvuca, ela pegou na defensiva, tira de qualquer jeito a defesa de Pojuca, no bate rebate aqui, vai sobrando, ali tem o Hernandes, Alicinho deu de cuca, legal, vai sobrando pra Tio I, arrumou pro meio, chega no Irones, botou no Ataíde e bota no chão, tem o William Vazianova livre, leve solto lá pela direita, meu filho, levanta a cabeça, vai botando pro Vini, o Vini já recolhe, procura o meio, puxou pra dentro, vai embora a batida e pegou na orelha da bola, como diz no dito popular, Tony foi embora, apenas goleiro Adriano com ela. É verdade, arriscou de longe, mas a bola saiu ainda mascada, chegou fraquinha para o goleiro da seleção de Pojuca, o goleirão Adriano, que agasalha firme, está mantendo 0-0, persiste o 0-0. A gente vai agradecendo também aí o Vavá da Copa do Vavá, Juvanda, suplente de vereadora, o vereador Luizinho Tricolor também apoiando o Esporte em Valente, Mirão. Beleza, com a reclamação ali com o fotógrafo no fundo do gol, tava muito próximo, mas já tá tudo ok, vai descendo o Daniel, cortou pra dentro, vai embora, esqueceu ali, empurrou pro Hernandes, devolveu no Daniel, ele caindo aqui pela direita, vai bater direto, chutão, isolou, foi embora apenas, tiro de meta. Pra você, torcedor, se ligando com a gente, Prefeitura Municipal de Valente, equipe Demi de Valente, fala garoto. O Alicinho já gesticula pro Diogo aqui, negativamente, não vai dar certo não, não vai dar certo não. Tá percebendo que a formação utilizada pelo professor pode não render e prejudicar o selecionado valentense. Pois é, né, tá tomando os contragolpes aí que não pode acontecer. Uma hora essa bola pode encaixar e acabar
saindo aqui com resultado negativo. Sabe quem está conectado com você, com a gente, com a Moderna TV? Tony Galego. Nossa, valeu, Tony Galego, tá lá no Pará. Lá no Pará. Olha o Tio I, desceu por ali o Tio I. O Vini passou, ele tentava no Vini, mas ela se perdeu ainda. A batida subiu demais, ele pegou de primeira, foi embora. Tony Sampaio. Tio I, Riachão, eram cheio de vontade de balançar as redes aqui no Louisiana. Ainda persistiu, brigou, sobrou para ele de novo e com a perna esquerda tentou, pegou errado, pegou mal, botou lá fora, botou longe. Beleza. 0-0 para a Prefeitura de Valente, Cicobi Copere. José Edson Cunha, acho prudente a escalação de três zagueiros, visto que o jogo é fora de casa, num campeonato que está em fase mata-mata, tendo uma partida de volta em casa. Para o torcedor participando aí do nosso chat, valeu galera. A escalação com três zagueiros aí, mas tem que ser bem precisa. Se errar qualquer detalhe, pode complicar. Batida ali no bate-rebate, sobrou no meio. Já deu para Ataíde jogando muito. Deu um bicão para frente. Olha o capitão ali no bate-rebate. Chega por ali o Jefinho de Cuca em cima do Tio e joga para lateral. Não quer brincadeira. Lateral para a equipe de Valente. 16 minutos. 16 de bola rolando para você que tá com a gente. 16 de bola rolando. Tá certo, gente boa. Já botou na frente. Mais atrás agora começa o Samurai. O Matheus São Domingos recolhe com o Cabo São Dominguense. Ataíde já bota no meio aqui, empurrou na frente para o William Vazianova, recolheu novamente em Ataíde, foi pro chão, deu vantagem, empurrou para o Alicinho, vai pintar cruzamento, olhou para a área, agora sim, foi no fundo, olha o cruzamento, veio por baixo, tira de qualquer jeito por ali o garotinho da 3, o Nadisson cortando porque chegava por lá o Sávio para fazer a conclusão. Mesmo. Isso é Moderna TV, fala garoto. Uma mudança aí, o professor disse que no vestiário foi trocado o uniforme, o número 4 é o Nadisson e o 3, o Jefinho, eles substituíram no uniforme no vestiário. Beleza, então viu? Tem aí essa inversão de camisa. O 3 com o 4. Isso. Forte abraço, nosso parceiro Miúdo. Damião, forte abraço, irmão. Tá conectado com a gente também. Pro Suzana, cheiro. Então, beleza. Só consertando aí, o 3 é o Jefinho, o 4 é o Nadisson. Tá certo? O capitão aí é o Nadisson, né? Então, tudo ok, tudo pronto. Homero. Fala, garoto. O Diogo tá saindo muito da área e o árbitro reserva tem reclamado muito. Ele, o pessoal do Banco de Valente também foi reclamar. Ele disse, deixe eu fazer meu trabalho. A galera tem que ter calma, né? Pra poder não receber um cartão. Já ficar aí o clima, né, de nervosismo, né? Ficar de boa aí, né? Beleza, é isso aí. Cuidado. Pra galera boa que tá com a gente aqui, você comigo. Isso é Moderna TV, Liberdade FM. Pelo presidente Isaac Oliveira, Cabo Sul já sai por lá. Já chega o Dondon no primeiro contato ali. Volta mais atrás, começa tudo com o Marco Pedrinho. Vai fazer a marcação em cima do Samurai. Dá um chutão pra frente, busca mais um ataque. A seleção valentense subiu de Cuca legal na defensiva, Pujucana. No bate-rebate, ela sobrou pro Tio I. Quem sabe agora, partiu o Ataíde na boa. Botou pra corrida do Ataíde, ele pintou o cruzamento por baixo. Chega de qualquer jeito ali o garotinho Jefinho tirando. Porque o Sávio mais um uma vez, apareceu com tudo por lá, garotinho. Isso é Moderna TV, isso é Liberdade FM, gente boa. É inteiro municipal pra você que tá com a gente aqui direto de Pujuca. Olha o Alicinho, vai fazer a cobrança. Agora já ficou, tem que voltar mais atrás. Começa com a Ataíde. As imagens do Renan aí com a gente, Júnior também da Moderna TV. Toca aí, a Ataíde já recolheu, olhou pra área. Pode pintar cruzamento, botou pra corrida do Alicinho. Vai no fundo, pode pintar agora. Prendeu, sassaricou na frente do primeiro marcador ali, chamou pra dançar. Foi embora o garotinho, pintou cruzamento, jogou na muvuca pra partida, bateu na trave. A bola do Tio I chegou a pegar na trave ali o Tio I novamente, Adriano ficou olhando no primeiro lance, agora agasalhou, o Robinho chegou com tudo. Isso que a gente falava, pelos lados do campo, o Valente vai chegar, porque tá muito ofensivo, são dois alas muito ofensivos. Vai lá, Mero. Olha o Dondon fazendo mais uma vez a parede ali, no bate, rebate, pegou o Alicinho, o Pedrinho tá no chão, tá marcada apenas a falta pro selecionado valentense e conclui, Robinho. Isso, eu tava falando, e agora, Mero, teve uma falta antes no selecionado de Pojuca, o árbitro deu sequência, não houve vantagem, e ele marcou a falta em cima do Alicinho. É, agora O goleiro tá caído para atendimento, a gente manda abraço para toda a galera que tá conectado com a gente aqui no chat. A galera da resenha tá lá no Arena Valente, nosso parceiro que é o Cabral. Alô, Léo Juá, forte abraço a todo mundo que tá aí na resenha, assistindo lá na Arena Valente, conectado com a gente. Nosso parceiro Beca lá do Junco, tá conectado na Moderna TV também, meu irmão. Beleza, teve semifinal ontem lá na segundona do Junco. Alô, Beca, manda esses resultados aí pra gente, quem vai
vai para a final e quando será a final, tá certo? Já isso. Já também vou falar. A galera tá lá no quiosque de Pelé assistindo você falar agora. Né? Beleza, então vamos para a final, tá para marcar, né? Vamos ver quem foi para a final e também o campeonato do Carlinhos, 22º, já tem final definida aí com as equipes do Canque e do Fluminense do Mato Grosso. Galera boa da Liga Esportiva de Minação. Alô, Cestinho Supermercado, meu amigo Zé, toda a equipe boa aí atendendo você desde 1990, servindo bem. Para atender Valente Região, tem a Cestinha, 3L Gráfico e Manutenções. Alô, é sim, toda a turma boa. Serviços gráficos em geral, manutenções na Brás do Abarão em Valente, 8124-6311. No bate e rebate, já chega por aqui o Índio, faz o primeiro contato em cima do Tui. Fica com o seu lateral, a equipe valentense, o selecionado com a Alicinho, já toca com a Taíde, devolve mais uma vez com o Tui. Tui recolheu, prendeu, vem a primeira marcação em cima dele. Ele toca mais atrás, procura o Ataíde, recolhe aqui para o Matheusão Domingos. Pintou o contato ali com o Irones e perdeu aí com complicou Irones, olha o Dondon, agora o contra-ataque vem pela equipe pojucana, no bate, rebate, segue o fluxo, Cabo Sul ficou com ela, já recolheu pro Ataíde, Ataíde recolhe, procura jogo para o Alicinho, Alicinho tem o time livre, meu filho, ele prendeu demais, puxou pro meio, Ataíde agora recolheu, toca de lado, chama o Irones pro jogo, não, vamos brincar não, Irones, vamos jogar sério, meu filho, já busca com quem jogar, abre o jogo para o William Vazia, novo maestro, já prendeu, o Vini pediu, ele não deu, empurrou na frente para Vitinho, mais atrás um pouquinho, o Vitinho agora fazendo a cobertura, tocou ali pro Sávio caindo pela direita, já prendeu ali o Sávio, soltou pro Vitinho, empurrou pro Sávio, devolveu na corrida, olha o toque, quem chega pra cabeça, passa por todo mundo, foi embora, safa-se a defensiva da equipe pojucana, recolhe mais uma vez, aqui agora pela direita, vem saindo, é o garotinho Marquinhos, já volta mais atrás, começa tudo, acalma ali o Mancho, Mancho recolhe, fala garoto. A gente também solicita um pouquinho de paciência aos nossos telespectadores, porque assim, é aquele ditado, né, treino é treino, jogo é jogo, e o selecionado valentense treinou durante a semana com essa formação, porém, durante o jogo tem N fatores externos, né, o adversário, a postura do adversário, né, mas a gente pede um pouquinho de paciência, o jogo vai fluir, Valente vai chegar ao ataque, Valente vai fazer gol, assim a gente espera. E joga com a grande seleção, né, Binho, tem que entender isso, é outra fase. Só tem craques aí. Agora a galera de Valente leva vantagem porque treina e tem o coletivo. Se percebe a diferença do coletivo de Valente. O entrosamento está mais apurado. Isso já é visível no jogo. E botou bola na trave lá. Que legal. Beleza, galera, vou informando aí que a imagem tá filé pra você da Moderna TV. Obrigado mesmo pelo carinho da sintonia. Turma 10 aí. Ipetubila, satisfação, melhor servir. Alô, Rogério, com toda a equipe boa. Ipetubila, no coração da cidade, em Valente, tem Ipetubila. Recebeu o Sávio ali, empurrou pro William Vazia Nova no bate e rebate. Ainda sobrou pro Sávio, tá na boa. O William passou, pediu, ele recolheu, prendeu. Demais, tocou mais atrás, soltou pro Irones. Passou o Vini lá na boa, veio a cobertura, sobrou pro Daniel. Já recolheu o Daniel, sobrou no Mancho. Mancho já recolhe, abre o jogo, chamou por lá, vem saindo, ela correu demais ali, porque o corte do Vini jogando para a linha de lado, quem estava caindo por ela era o Hernandes, pela seleção pojucana. A você, torcedor, se ligando com a gente, 23 decorridos, aqui no Luiz Viana Filho, em Pojuca, tá 0-0. Vem descendo mais uma vez aqui, volta mais atrás, procura jogo ali, o Nadisson, já recolheu, abriu pro Índio, o Índio já recolhe aqui pela direita, vem chegando o Tio no primeiro combate, Sassaricou na frente do Tio, se livrou, foi embora, cortou para dentro, busca o Nadisson mais uma vez, já começa tudo com o Jefinho, ali, procurou o meio, chamou pro jogo, o garotinho da 7 é o Diego Carequinha, voltou lá pro outro lado pro garotinho Jefinho, já recolheu o Daniel, botou na frente, chamou ali pro jogo o Hernanes e vem triangulando a seleção pra Jucana, vem tocando, volta mais atrás, vai começar tudo aqui com o Nadisson, o capitão. A bota no chão, Nadisson abre o jogo com o Índio, vira o jogo cá na direita, agora o técnico já sinaliza aqui por que ele deve fazer, o time deu o primeiro contato, vai sobrando pro Alicinho, brotou aqui pro Matheus São Domingos ali fazer a saída, já tocou no meio com a Taíde já recolhe, tentou o lançamento pro Sávio, eles se conhecem, bota pra corrida do Sávio, vai recolher lá na direita, vai chegando o primeiro marcador, tem o Vini bem pertinho dele, passou o Vini, ele ficou na marcação, começa tudo mais atrás com Vitinho, Vitinho já recolhe, abre no meio com Irones, Irones recolheu, botou para Ataíde, Ataíde sassaricou na frente do primeiro marcador, chegou o contato, volta mais uma vez com Alicinho, Alicinho recolhe, tem Matheus Samurai aqui, o zagueirão, botou para a corrida do Irones, aparecendo ali o Irones, deu de ladrão, Alicinho triangulou mais atrás, Vitinho lá do outro lado, livre, leve, solto, pode disparar o canudo daí, apressou, bateu, subiu demais, foi embora apenas, tiro de meta, Tony Sampaio. É, o Vitinho botou
Botou fé nessa, mas errou demais também. O erro foi do tamanho da fé do Vitinho Verão. E o calor tá intenso, apesar de o mar tá aqui a 70 quilômetros, tá, né? Mas a lua desse final de tarde parece com sol de, sei lá, 15 horas, 15 horas. Duas e pouca, Merão. Muito sol. Olha, sol quente. Vai descendo o Dondon. Abriu o Pojuca. Olha lá do outro lado. Girou o jogo novamente para Dondon no círculo. Sendo no meio campo. Abriu no meio para Pedrinho. Triangulou com o Dondon. Chega a Taíde fazendo corte. No bate. Rebate. Vai sobrando lá para você. Abraço meu amigo Lau aí em Capoeira. Ligadinho na Moderna TV lá em Capoeira. Forte abraço lá. Toda a família Capoeira aí. A terra da Juvanda. Essa turma. O Dondon ficou no chão lá para atendimento. Torcedor, você se ligando com a gente. Isso é Moderna TV. Clínica Divina Pele em Valente Santa Luz e São Domingos, agora com depilação a laser. Agende o seu horário 981-66-7323. Miranda Pousada e Churrascaria, sob nova direção, Domingo Neto, Miranda, Praça da Jazida, em Valente. Também Flaviano Móveis, 20 anos com você, um carro 019 Super Prêmios para você na Flaviano Móveis. Castro Alves 1-0 sobre Canudo. Está se formando, é, galera? Simões Filhos 2-0 sobre Riachão. Mero Lopes, a gente aproveita para faturar essa pausinha aí, para a gente abraçar os nossos parceiros que contribuem com o nosso processo aqui, né, de transmissão ao vivo, todos os jogos da Seleção Valentense. Nosso parceiro Erlandson, lá de São Domingos, Erconte Contabilidade. Também tem TH3, todos estrutura. Nosso parceiro Tasso Miranda, Thiago Miranda, Angar. Dia 23 de dezembro, Auto Posto Jardel. Nosso parceiro Jardel, lá na Valilândia. Dr. Dilson, Smar Loterias. Temi Eletro, meu parceiro Teminho. Puri, Supermini Economia. Paladares, meu parceiro Delon. Motel Impérios. Forte abraço a todos vocês. Beleza, gente, boa, isso é Moderna TV, a Liberdade FM, você com a gente. Abraçar Tatal da Saúde, abraçar a barbearia do Etil, ponto certo, para dar um grau no visual, 981331747. Passei lá ontem, dei aquele grau no resto de cabelo, top de linha, atendimento do Etinho aí, bem próximo à panificadora de Iris ali, no Centro Empresarial Dona Zumira, tá certo? Jane Mato, design de sobrancelha e salão de beleza, disponibiliza de produtos profissionais para cuidar do seu cabelo. 98250-7801, atendimento aí no endereço, ali na Dom Pedro II, bem pertinho da esquina, com Biloy Gás. Distribuidor Umburani Orlando, tudo pro seu evento. Distribuidor Umburani tem bebidas, freezers, mesas e muito mais. 8197-8402, Orlando, e toda a equipe boa com você, tá certo? Homero. Oi. É, agora dois sambões aí já há alguns tempos, viu? É, que né? É o sambão daqui também chegou para poder encostar no sambão de Valente. E o barulho aumentou a pressão para acordar, Renan. Seleção Pojucana mais uma vez no bate e rebate. O Índio, ele vai marcar falta. Ouviu o choque involuntário ali do Tio Ita, marcado falta. Robinho tá no chão, o Índio. Falta que vai ser alçado na área. O Índio que bate o escanteio da equipe, né? Vai bater agora um meio escanteio, quase próximo à linha de fundo. Uhum. É uma jogada perigosa. É, o sambão, na verdade, daqui de Pojuca é um projeto social, né, com várias crianças aqui. A gente percebe barulho retado, os meninos são bons. Mero, só pra lembrar que o nosso parceiro Neto Transportes também tá com a gente assistindo. Filho do seu Luizinho. Isso, minha parceira, secretária da Educação, Joelma, que também tá com a gente e nos ajudou Neto bastante. Neto disse que é 2-1 hoje, Valente. Boa, Netão, forte abraço, meu irmão. E vamos lá. O prefeito Waldir Amaral também tá assiste presente. O jogo aqui ao vivo. Tá ali presente. De frente com a gente. Pegou lá. Gosto, viu? Pegou gosto. Pois é. A Guarda Municipal tá por aqui, a ambulância também, a Polícia Militar teve por aqui também. Galera boa, presente aqui. A Luiziana Filho, em falta. O Índio tá por ali com a perna direita. O Daniel vem de lá da esquerda para bater, de perna trocada de esquerda. Quem vai pra cobrança, a batida do Daniel, jogou no segundo pau, vai passando por todo mundo. Subiu o Ironiza, ele deu a falta de ataque. É isso, Tony? Verão, foram dois grandalhões lá pra cima dos jogadores de Valente. E o cara pesadão, meu filho, quase espreme lá o Matheus. Matheus até agora tá olhando pro braço, porque os grandalhões lá, o nosso Matheus levou a pior, meu. Parada técnica. Parada beleza, técnica. Olha, passar aqui a parada técnica. 0-0 aqui, tá? Segura aí. 0-0 aqui pra Serrinha. Retiro Holanda e Crisópolis. 0-0 lá em Retiro também. Lembrando aqui que o Charles Silva e o Orton estão acompanhando a gente aí pela Moderna TV. Valeu, Charles. Forte abraço. Obrigado aí, galera. Boa também. Queimada do Curral. Forte abraço. Valândia. Essa turma 10 aí. Alô, Arapuca, meu amigo Pupuca. Forte abraço pra você. Pelezinho, presidente da associação aí de Curralinho, também tá com a família lá acompanhando Moderna TV. Tá certo, gente boa? A Churrascaria O Rancho. 10 anos com o melhor churrasco da cidade. Churrascaria O Rancho também. KRG Esportes, Valeu. Valente, tem KRG, Rony, Dona Terezinha, tudo em esporte pra você, KRG tem pra você. Segundo Santana Fest, 8 de outubro, tem Miquel Almeida, Flávio Araújo, Andrei Novaes e Dó Fernandes. E vem aí, Angá em Valente, 15 de
outubro tem Festival da Equipe Dame de Valente, Valente da Sorte em prol da Fundação Otávio Simões. Uma mega premiação para você, uma poupança na cartela grande. Tem também aí o HB20, tem o Fox e tem o Jeep Compass. R$20 a cartela grande para você concorrer a tudo isso. Se comprar até o dia 5, concorre também aí o sorteio extra. São 12 poupanças e 1.000 pela região e também no sorteio geral, quando juntos e todos os cupons, um palio pelo ticket da cartela já ganha dia 5. Fala, garoto. Nessa pequena pausa aqui, o professor Diogo chamou a atenção de alguns, mas conversou mais ainda com o Irones e com a Taíde. Até para salientar uma coisa que a gente já vinha percebendo, é que Valente está tendo espaço no meio-campo, né? A Taíde várias e várias vezes recebe essa bola sozinho. Então essa transição do meio para o ataque tem que ser um pouco mais rápida, porque eles estão tendo espaço, né? E o professor Diogo frisou isso com eles dois e falou também da ultrapassagem do Vini, que não tem que ser somente ir, ele tem que voltar também. A cobertura tem que ser dele. Verdade. Então tá aí, tem que ir, voltar e fazer a cobertura, gente boa. Lá em Santa Luz tá 0-0, né? Santa Luz 0 e Pira 0 também, enfim. Ninguém mexeu no placar em Retiro, ninguém mexeu no placar em Santa Luz. Em Serrinha, gente boa, turma boa aí de Serrinha, Dida Negrão, tá hoje trabalhando lá também. Um grande parceiro, Dica Autoposto no centro de Valente, combustível de qualidade para você. Dica Autoposto, Autoescola Valente, Alúcio Francisco, equipe, habilite-se com qualidade na melhor escola da região em Valente, 83174141, atende Valente, Retiro e São Domingos. 0-0 também Serrinha e Eunápolis. Então ninguém mexeu no marcador ainda, todo mundo se segurando. Olha a batida, pegou no braço do seu árbitro, mandou seguir, segue o fluxo, botou ali pro Hernandes, prendeu o garotinho da 7, já chega o combate em cima dele, o Carequinha rodou pro Pedrinho. Pedrinho já recolhe, procura com quem jogar, toca de lado, busca jogo, armou pro Marquinhos, a batida de reto, isolou, jogou fora, apenas tiro de meta pro selecionado valentense. A você, torcedores, se ligando com a gente, o reloginho vai marcar 32 já já na Moderna TV, são 31 e alguns quebrados pra você, gente boa. Isso é Moderna TV, Liberdade FM, direto aqui de Pojuca, Estádio Municipal Luiz Viana Filho, pra você aí curtir em grande estilo. Ela chegou no Alicinho, já botou na frente o Alicinho, veio pro combate do Marquinhos do primeiro contato, ele solta pro Tiwi, Tiwi recolhe, faz a proteção, veio o Indy em cima dele, houve a força, houve o combate, tá marcado falta, Tony. Isso, Tiwi, falta já cobrada, a galera recua pra Matheus. Valeu, já soltou com o William, Vazel Nova abriu de lado buscando o jogo, deu na fogueira, e aí perdeu, vai embora, já soltou mais uma vez, vai descendo, aqui o Dondon abriu pro Pedrinho, é a seleção pujucando, o Marquinho passou, pediu, botou na frente, chega, acabou, o Sul faz a proteção, apenas fez a proteção em cima do Marquinhos, ficou com ela. Vai pintar cartão. Fala. Cartão amarelo pro Vitinho pela chegada no meio campo lá, ele chegou um pouco atrasado, deu um carrinho perigoso e acerta o pé do atleta, ele nem prosseguiu no contra-ataque, ficou caído mero. O número 8, o Hernanes, salvo engano. Aham. Isso. O Hernandes está no chão na disputa de bola com o Vitinho no contra-ataque. Vitinho chegou atrasado, como realmente o Robinho colocou, e acabou acertando o atleta. Fala. As informações aqui é que essa equipe do Sambão de Pojuca pertence à escola municipal aqui ao lado do estádio. É a galera do Castelão, né? Um projeto social dentro da própria escola. Beleza, que legal, né? Serve de exemplo aí para outros municípios também. O prefeito Baldino está por aqui com a secretária Joelma, bem de frente a gente, embaixo daquele todo lá, viu? Embaixo daquele todo lá tem um prefeito. Tem a secretária de educação acompanhando a nossa seleção. Olha o time, não deixou ela sair. Veio o contato, tá marcado mais uma falta aí, Tony. Verdade, Merão. Falta pelo lado esquerdo de ataque da seleção de Valente. Diego, ou melhor, o William Vazianova vai chegando para perto. Camisa 10, o craque da seleção valentense. Tio I tá sendo... aparecendo muito no jogo, foi a falta sobre ele agora há pouco, ele foi pra área. Já cobrou por Irones, não, que ele tá marcando a barreira. É. Sabe quem tá sentindo falta do lateral direito na seleção valentense hoje? Aham. O cara que vestiu muito essa camisa, nosso parceiro Clodinho, tá conectado com a gente, Clodinho. Já vestiu muito a camisa 2 e tá sentindo falta, né, do lateral direito no selecionado valentense. Valente, infelizmente, é carente de alas, né, infelizmente é uma posição que deixa a desejar em todas as equipes, tá certo? Olha, a Serrinha abriu o marcador, 1-0, olha a cobrança, a cabeçada do Irones, foi embora apenas tiro de meta. Serrinha fazendo 1-0 sobre Anápolis, do Mariano Santana. Serrinha 1, mas Eunápolis 0, viu? Eunápolis saiu lá do sul da Bahia, né? Veio para a região do Cisal, grama sintética, e aí Serrinha está fazendo 1-0 já. Santa Luz está 0-0 com Ipirá, Retiro 0-0 com Crisópolis, e aqui Pojuca 0-0 com Valente. Riachão tá tomando 2 já de Simões Filho, a melhor campanha aí de Simões Filho, né? E fez um jogo de compadre, perdeu para Riachão lá, para voltar a pegar a Riachão nessa fase de mata-mata, né?
Simões Filho foi esperta. Isso, o Gixon fala pra gente aqui que esse 7, o Diego, ele foi vice-artilheiro. Diego Salbara, né? Isso, lá por Salbara, 2018, do Intermunicipal. Beleza, é isso mesmo, Diego Salbara. Carequinho aí. Volta mais atrás, começa tudo aí com o Nadisson. O Nadisson já recolheu com o Jefinho, deu nas costas do Nadisson, correu demais. E aí ficou, era um macho que estava ali no meio dos zagueiros. Ele deu ali, ela correu apenas lateral para o selecionado Valentim se fazer a reposição. É o Alicinho, já bota para o William Fazia Nova, deu um totozinho, tentava o Tiwi e pisou. Pisou que daqui eu vi, tinha que tomar cartão também. Como ele deu pro coisa, vai ter que dar pro Marquinhos, não é isso, ó? Subiu, Robinho. Subiu. Tarjeta amarela para o 9. Número 9, atacante. Foi o 2, Robinho. Foi o 2? Foi para índio? Pequena o Marquinhos dúvida. Tinha pisado. A gente vê aqui com o auxiliar. Não, Marquinho mesmo. Camisa 9. Ele chegou atrasado e acaba pisando no pé do isso, Chiwi. Número 9. Número 9, Marquinhos. Mero, sabe alguém também que não estaria nada feliz? Duas pessoas que também já defenderam o selecionado valentense, dois zagueiros de essência, dois irmãos, nosso parceiro Digão, Rodrigo, Digão e Raul, né? Que já defenderam também, não gostariam de jogar 3-5-2. É responsabilidade demais para o defensivo. Pois é, né? Muito responsabilidade para os zagueiros. Tem fato, o William Vazia Nova vai fazer a reposição 36 aqui em Pojuca, tá 0-0. Vai fazer a cobrança o William Vazia Nova, o homem maestro. Os zagueiros subiram para tentar o cabeceio, jogou no segundo pau para Matheus Domingos, vai subir o goleiro Adriano, foi no segundo andar, agasalhou, ficou com ela e tem pressa, meu filho. Tem pressa ali para fazer o chutão, dá um chutão para frente buscando o Pedrinho. Ataíde vai fazer a cobertura lá, vai sobrando por Marcos, recolher e ficar com ela. Você, torcedor, se ligando com a gente. Isso, é o Diego, garoto da 7, vice-artilheiro por Salvar em 2018-2019. Valeu, Gixon. Gixon do Açaí, é isso? Isso, Shelby's Açaí. Shelby's Açaí, isso mesmo. Galera boa aí que tá com a gente. Olha, o Dondon sentiu ali, tá no meio do campo, tá caído. É o primeiro carreto dessa tarde. A gente aproveita e abraça a turma boa que tá com a gente. Obrigado mesmo, Alto Posto Valente. Alô, Mário Moreira, Zap, uniformes, tudo em uniformes e fardamentos pra você. Tá certo? Em Coité, 982375433 e Zap Uniformes. Boteco Dom Pedro, ao lado de Marquinhos, são saída para São Domingos. Tudo em peixes, fruto do mar, mariscos e muito mais. Tem o Boteco Dom Pedro. Valeu, Dom Pedro Amância, essa turma boa aí em Valente para você degustar. Não. Oi. Hoje, lembrando que tem daqui a pouquinho a final, a segundo jogo, o jogo de volta da final da Copa do Brasil, Flamengo e São Paulo, São Paulo e Flamengo, melhor dizendo. E a galera se reuniu lá na casa do nosso parceiro Ailton Gaia, Digão, Raul, Tchuba, Tio Rios, o Murilo, todo mundo assistindo. Vão sair felizes ou tristes hoje lá, Mero? Verdade, né? Hoje uns torcendo pro São Paulo, outros torcendo pro Flamengo. São Paulo joga pelo empate, né? Mas responda pra mim, vão sair felizes ou tristes os flamenguistas lá hoje? Rapaz, eu creio que o Flamengo vence o jogo, viu? Mas não sei não. O Flamengo tá meio desarrumado ainda. Você é meio clubista. Sou flamenguista, mas o Flamengo tá meio desarrumado. Vamos lá, torcedor. Abriu aqui para o Matheus Samurai, o São Domingos. Prendeu ali, Alicinho não foi. Ele reclama, vai virar jogo com o Vitinho. Tem uma avenida lá pela direita, Vitinho. Não tem ninguém na marcação. O Diego Salbara que vai chegando para o primeiro contato. Vitinho botou por baixo e pisou na bola ali. No bate-rebate, já sobrou por Vini. Ganhou para o Ataíde, rolou, bateu. Subiu demais, foi embora o William Vazia Nova. Ele olhou o canto, o Robinho deu aquela batida, chapou ela, foi embora, subiu demais. Aquela batida nojenta. Ele tenta tirar do goleiro, tenta alcançar o ângulo esquerdo do goleiro, mas ela sobe um pouquinho a mais e sai para a linha de fundo para a cobrança do tiro de meta do selecionado de Pojuca. Beleza, agradecendo aqui o Naninho, o presidente da liga aqui, quem deu suporte pra gente. Obrigado, Naninho, pelo apoio sempre. E a VIPnet, somos mais que internet, servindo internet pra qualidade. Ítalo, Cristiano, essa turma boa também aqui de Pojuca, que tá também junto com a gente nessa transmissão. Vamos lá, gente boa, sobrou pro Vini. Valente tenta dominar o meio campo, 39 minutos, já chega com tudo ali. O garotinho da 8, Hernandes, jogando pra linha de lado. A lateral pra equipe valentense fazer a reposição. É o Vini, vai começar. Começa tudo com o Vitinho cá atrás, já começa ali, fica só o Dondon. A Samurai pediu aqui no meio, tá livre, o terceiro zagueiro aqui sempre é opção. Abriu para Alicinho na esquerda, já chega o primeiro contato, botou na frente pro Tiwi. Ele já olhou a chegada do índio, já prendeu o Tiwi. A imagem do Renan aí no detalhe, jogou por dentro ali, vai passando, tira de qualquer jeito lá o Jefinho, porque chegava com tudo, Sávio fungando no cangote dele ali para fazer a conclusão.
Matheusson Domingos não, ele deixa pro Alicinho pra fazer a reposição. Você na Moderna TV não perde lance, não perde nada. A galera boa tá com a gente, volta mais atrás, até começar com os pés, goleirão. Olha que perigo ali, o Marcos saiu bonito na frente do Dondon. Dondon tá sentindo, viu? Dondon pisou ali, não parece que não vai dar pra ele. Tá sentindo bastante ali o Dondon. Sobrou pra Taíde, já faz o primeiro contato. Tem Vitinho lá com uma opção na bola de segurança. Eita, complicou tudo lá. Agora o Vitinho vai ter que consertar, vai ter que dar um bicão daí, meu filho. Saiu bonito, solta com o Irones. Já chega o Diego Salvara fungando ali. É 7 contra 7, o Irones girou bonito, foi embora. Fez a proteção, se livrou do marcador. Já deu falta, ele já deu falta ali mais uma vez, tá certo. Houve o contato. O Diego, empurra o braço do Diego Salvara sobre a cabeça do Irones, que cai ali ao solo. Mas nada de cartão, foi empurra pra lá, empurra pra cá. Jogo que segue. Segue o fluxo, garotinho, a gente aproveita. Olha, gente boa. Boa tarde, Mero. Imagem perfeita, avante, valente. Mero, Manula, de Queimadas, é isso? Homem, pé frio, que já passou no Globo Esporte, vestiu a camisa de São Paulo. E até hoje, todas as camisas que veste, o time perde. Será que vai ser hoje também? É pé frio, viu? Valeu, Bidé. Forte abraço pra você. Vai descendo. Valente tentou o lançamento longo no segundo. Mero. Oi. A nossa Jamília das redes sociais aqui da gestão. É a força da mulher, Merão. Beleza. A mulher é a comunicação, né? Tá certo, Tony. Abraço pra ela. Vai descendo mais uma vez. Prendeu aqui. Olha, soltou aqui com o Tiwi. Tiwi já recolhe. Tocou mais atrás pra Alicinho. Conserta pro Samurai. Samurai devolve no Alicinho. Triângulo bonito. Tem Tiwi. Já chega a marcação em cima dele. O primeiro contato ali é do Hernandes. Botou na frente pro Alicinho. Chega a marcação do Índio. Acaba com a festa. No primeiro combate, já botou pro Marquinhos. Chega, Irones. Não quer brincadeira. Tira de qualquer jeito. É lateral pro selecionado pojucano fazer a reposição. Alô, você torcedor, isso é Moderna TV. 41 decoridos. Olha, no bate-rebate, saiu bonito o Samurai. Deu um totozinho pro Irones. Irones já botou no chão, puxou de lado pro Alicinho. Tem que recolher, foi pro chão ali. No bate-rebate, tem atleta no chão. Ele vai dar a falta. Lá atrás, Robinho, tem um atleta no chão. O Irones fica no chão, a falta foi em cima do Alicinho aqui. O Irones já estava ao solo, ele paralisa o jogo também. Vai falar lá, vai, boa tarde, conversa com ele, abraça. E o Irones está numa vontade isso, hoje, não está? Isso, está sim. É o Diogo, a comissão técnica reclama e ele olha para o Diogo, abre os braços, como se fosse assim, marquei a falta. Beleza, abraçar aqui a turma boa que está com a gente aí. Alô, Cigano do Hospital, essa galera boa e Cigano que trabalha em Dr. Gels, forte abraço para você aí. Olha, o Beca está me mandando aqui, resultado da semifinal da segundona, Enxu 5, Piabas 1, gol do Enxu, 2 de Edu, 1 de Breno e 1 de Miminho e 1 de Alain. Gol de Piabas, Mateuzinho, Boi Velho 5, Santa Rita 2, gol do Boi Velho. Salário, Maguinho, Dai, Luan e Douglas. Gol do Santa Rita, Sandro, organização Beca, Mauro e Arnaldo. Final será dia 30, sábado, 4 da tarde, Boi Velho e Chu. Apoio Prefeitura Municipal, Igor de Romils e Tatal da Saúde. Valeu, Beca, forte abraço pra você aí. O Irone está sendo atendido ali, tá certo? Já que tá parado, deixa eu dar uma passada aqui também no meu amigo Carlinhos da Minação. 22º campeonato da Minação, realização do meu amigo Carlinhos. Tem final aí, depois da semifinal ontem. Semifinal nos pênaltis, o Kank empatou em 2x2 com o Cláudio Construtora nos pênaltis, 10x9 pro Cláudio Construtora, pro Kank, teve que bater até os goleiros lá na Arena Mato Grosso, classificou o Kank. E o Fluminense 1x1 com o César nos pênaltis, 2x1 pro Fluminense, final dia 14, 4h30 Fluminense e Kank. Aí na Arena Mato Grosso é o 22º campeonato da Minação. Alô Carlinhos, com toda a equipe boa, forte abraço. Olha, no bate e rebate, já sobrou pro Irones, jogando muito hoje. O Irones, como foi bem colocado aí por vocês, repórteres aí de pista, ainda sendo com o Cabo. O Cabo Sul já toca de lado, chamou o Matheusson Domingos, seu parceiro de zaga. Soltou pro Irones, ele quer jogo hoje. Olha o Alicinho, já botou aqui, que bola pro Alicinho no meio dos dois. Já prendeu, Alicinho devolve novamente no Irones, ele já recolhe, empurrou no meio, se passa pro Sávio, era perigo, mas chegou por ali o Nadson cortando tudo. Olha a saída do Pojucana, a seleção Pojucana tenta sair pela esquerda, já prendeu, toca de lado, busca o Daniel, caindo lá pela esquerda. Volta mais atrás, chama o Macho. Macho, lembra Edmundo, o bracinho dele ali, chama Edmundo Cansanção, né? Parecido demais o jeito. Olha só, o Irones deu falta, é isso? Não, vantagem. Deu vantagem. O Sambão aqui, a gente novo apito. Vai prendendo mais uma vez, chegou o Marquinhos, seu sobrou aqui no Índio. Índio já recolhe, tenta o cruzamento, ela pega no Ataíde, no bate e rebate, faz o giro no primeiro Sassaricô na frente do Ataíde, e deu de ladrão Ataíde. Melhor pro Índio, ficou com a bola. Bota mais atrás pro Pedrinho, recolheu, triangulou bonito, olha a chegada do Alicinho.
Vitinho, tira Vitinho, de qualquer jeito deu de bico. O Mátio novamente recolhe mais atrás, busca jogo com o Jefinho. O Jefinho já recolheu, toca de lado, chama o Daniel pro jogo. O ala esquerdo da equipe pojucana botou na frente, já chamou o Marquinhos. O Marquinhos recolheu, pode bater daí, isolou, batidas, caiu nela. O goleiro Marcos agasalhou, ficou com ela. 44, ele vai dar aí o tempo de acréscimo, gente boa. Vamos ver o que é que sobe de acréscimo. Ele levantou a mão 4 vezes ali, mas aqui o auxiliar já colocou 3. O quarto árbitro colocou 3 minutos. Vamos aguardar para ver o que é que vai subir aí. Tá na plaqueta 3 minutos. Pois é, né? Então vai subir 3 já já aqui para você. Vai mais uma vez ali, 3 minutos e acréscimo, subiu plaquinha. Vem descendo a Taíde, puxou, empurrou. Agora Vini, girou bonito, prendeu. O Sávio tá do outro lado, abre o jogo nas costas do Sávio. Ele tem que voltar para arrumar a casa. Vai passar aí, ela tocou. Sobra pro William Vazianova, vai passando. O William fez o giro bonito, puxou para dentro, sassaricou na frente do Daniel. Começa tudo com o Vitinho. Agora tem que abrir a marcação aí, porque ele tá marcado. Já soltou pro Ilha, veio a força em cima do Daniel. Tá marcado falta, Tony. Isso mesmo, Merão. Falta sobre o nosso William Vazianova. A jogada anteriormente era pelo lado direito, mas não chegou o cruzamento a sair. Sensacional, a bola voltou e agora falta sobre o nosso craque William Vazianova, 0-0 para a Prefeitura de Valente. Também o vereador Luizinho Tricolor, Fafá e Chuvanda, suplente de vereador. Beleza, Verão. Abraçar o Xande aqui, atleta da seleção valentense, tá contundido aí, tá se recuperando, com probabilidade de voltar no próximo jogo, né? Acompanhando aí Moderna TV, fala. Professor Diogo já coloca no aquecimento o Charles e o Diel. Pois é, o Charles é o ala ali, certo? E o Diel no meio campo, né? A batida do William Vazianova no primeiro pau. E tentou Irones, ela subiu demais de cabeça, foi embora apenas tiro de meta. Alô, VIP Internet, somos mais que internet. Obrigado pelo carinho da parceria aqui em Pojuca. Forte abraço também a Naninho, o presidente da Liga, o Cristiano, o Ítalo, essa turma boa aí que faz com a gente essa belíssima transmissão aqui, ajudar na Moderna TV, direto do Luiz Viana Filho, em Pojuca. Alô, Fabrício, Fabiana, turma boa do Varandas. Abraço pra você aí, em breve em novidade. Dados no Varandas aí pra galera curtir, tá certo? Ainda sendo mais uma vez, abraçar o Kio Cabral, parabenizar pela belíssima inauguração ontem da Arena Valente Society, à disposição já pros babas aí, top de linha, o tapete verde lá do Arena, com certeza aí a galera aprovadíssima aí ontem pelos jogos lá e depois muita música pra galera curtir, tá certo? Ainda sendo mais uma vez no bate-rebate, o Vini, ouve o pé alto do Daniel, tá no chão, o Vini Robinho. Falta do Vini, ele ergue muito o pé, o Vini, falta do Daniel, sobre o Vini, ergue muito o pé, o Vini fica ao solo, o árbitro já marcou, cobrada pelo Cabo Sul, Irones com a bola. Beleza, lembrando que também aí o Vitória venceu, né, o Ituano, e tá bem na fita aí, mais alguns pontinhos, o Vitória se garante aí na elite do futebol brasileiro. Bahia joga amanhã, né? Na próxima semana. Olha a bola pro Sávio, chega de qualquer jeito ali, o Nadisson tira de lá, recolhe mais uma vez o Vini, para o Bonito, toca mais atrás, chama o Vitinho pro jogo, 47, já estamos no último giro do ponteiro, segundo o professor, abriu aqui pro Alicinho, quem sabe agora no último lance, abriu o Alicinho, tentou o chute, soltou pro Tiwi, devolveu no Alicinho, ela não passou porque se passa era perigo. Vem agora 2 em cima do Tiwi, Tiwi leva pro fundo, o Marquinhos vai com ele, o Tiwi foi embora, se livrou do primeiro marcador, entrou na área, deu um toquinho pra trás, ela dentro! Sávio! Seleção Valentense! Da Seleção Valentense, Tony Sávio, 48! O Tiwi estava com vontade de fazer o gol, ele faz uma jogada de craque pela esquerda, meio gol é dele, e o Sávio botou lá dentro, é artilheiro, é gol de atacante, ele acena aí pra torcida, diz eu tô aqui, sou valente, sou gol, abre a contagem, Valente joga bem, mesmo fora de casa, a galera vibra, vibra, nesse finalzinho, um Valente do técnico Diogo, 0 pra seleção de Pojuca, Merão. Beleza, tô não, 48 no apagar das luzes, Robinho, aquele cara que não tá bem no jogo, mas chega lá e deixa sua marca. Isso, com certeza, grande jogada bem marcada aqui pelo Tony, grande jogada do Tiwi. É aquela coisa do atacante receber cartão, ele não é marcador, acabou. Ele foi em cima do Sávio, número 9, mas do Tiwi, mas não podia fazer a falta por conta do cartão amarelo que já tinha, poderia ser expulso. Vamos lá, vamos trabalhar, chega, galera. Chega no Tiwi aqui, Tiwi. Você não fez o gol, mas meio gol foi seu, né? Então, e o Sávio vira foi pra cá, pra Tony. Boa tarde. A gente sabe que não é um jogo fácil, mas a gente atacante tem que tomar atitude. Porque se a gente esperar acontecer, os caras vêm ganhar jeito. Então não tem nada a ganhar ainda.
Eu vou estar focado no segundo tempo e saio com os três pontos. Vai lá, beber água, cansado. Vamos lá, Robinho. Vamos falar aqui com o Diego. Diego que em 2019 foi vice-artilheiro. Manda um abraço do Gixson pra ele aí. Vice-artilheiro em 2019 pelo selecionado de Saubara, né? O Gixson lá de Valente manda um forte abraço pra você, o pessoal da Shelby's Açaí, diz que é amigo seu. A gente, nesse primeiro tempo, agora no finalzinho, é o pecado desse gol, Valente faz 1-0 no finalzinho do jogo. O que você achou desse primeiro tempo do seu selecionado, Diego? Boa tarde a todos. Infelizmente, pecamos agora no finalzinho do jogo, do primeiro tempo aí. Tomamos um gol infantil, que aquele gol não se toma. Mas é trabalhar firme agora no segundo tempo para tentar empatar e virar o jogo. O selecionado de Pojuca, que é composta por um grande elenco, né, de pessoas, atletas maduros, rodados, né, que sabem o que querem de jogo, sabem trabalhar essa bola. A perspectiva para o segundo tempo, Diego? A expectativa é a melhor possível, né, que possamos botar mais ligado no jogo e achar oportunidade de converter em gols para sair aqui com placar positivo. Boa sorte, meu irmão. Beleza, e o Robinho conversando com o Diego Saubara. Valente 1-0 no finalzinho, nos acréscimos para você, torcedor. Abraço a toda a turma boa com a gente. Vamos dar aquele rápido intervalo interativo, a gente toma aquela água, enfim, e volta já com Moderna TV e Liberdade FM, as imagens do Renando Júnior. Vamos que vamos ao torcedor fazendo a festa aí, tá certo? Na Moderna TV você não perde nada, 1-0 para Valente. Intervalo de partida, intervalo interativo, tem vídeo institucional, Prefeitura Municipal de Valente, o prefeito Baldino, a secretária Joelma, tá por aqui, Júnior. Já pagou seu IPTU este ano? Ainda não? Então fique comigo até o final desse vídeo. Para nossa cidade continuar crescendo, ela precisa da sua participação. Quem paga o IPTU contribui com o desenvolvimento da nossa cidade. Mais saúde, mais educação, mais desenvolvimento, mais assistência social. Pague até o dia 31 de outubro, tenha desconto de 10% e concorra a vários prêmios. IPTU, quem paga, contribui com Valente. As obras em nosso município não param. Está a todo vapor a construção da nova praça aqui no povoado de Queimada do Curral. É o governo municipal proporcionando a esta população um espaço de lazer e diversão com total segurança para toda essa população. A prefeitura trabalha, a vida da população melhora. Prefeitura de Valente, governo de participação social. Um grande encontro aqui para lançamento da REURB em Valente. Contamos com a presença da juíza, doutora Renata Furtado, da nossa representante do cartório, doutora Maria, advogados que estão realmente, engenheiros, imbuídos nesse projeto. E recebemos aqui no auditório da prefeitura. É um público muito forte da área da imobiliária e da construção civil. A REURB ela tem duas etapas. A etapa S, que é a REURB social. A REURB social, a prefeitura se incumbe de ir nos bairros mais humildes, fazer o levantamento através da Secretaria de Ação Social, fazer o cadastramento e viabilizar a documentação para entrega de escritura para todos os proprietários de baixa renda dos bairros do município. Já estamos fazendo isso nas casas populares, já vamos iniciar outros bairros também, como Zé Moreira, Hermílio Simões, Minação e outros, que é sorteado por lote para fazer esse trabalho. E temos também o REURB especial. Esse REURB é para beneficiar a população inteira que tem imóveis de casas no centro da cidade, nos bairros da cidade, no perímetro urbano da cidade, para que possamos assim viabilizar a documentação com escritura pública com esse projeto da REURB. Nós colocamos à disposição pela prefeitura realmente um órgão que vai receber você proprietário com engenheiros e advogados para que possa orientar e ajudar na preparação do seu projeto. Nós já escolhemos o primeiro setor, o primeiro módulo,
Primeiro módulo que vai ser feito o REURB aí é o Centro Comercial de Valente, que abrange a cidade quase toda. Você, proprietário, que tiver interesse de regularizar o seu documento, pode procurar a gente aqui na Prefeitura, os nossos engenheiros e advogados, que nós temos um lucro próprio para receber vocês aí, para orientar como fazer a parte inicial desse documento. O prazo médio para entrega de um documento desse deverá ser de 90 a 120 dias. É muito menos burocrático, é muito mais fácil resolver. É um programa que a Prefeitura entrou de cabeça. Entramos para ajudar e apoiar todos vocês que têm um terreno urbano em qualquer área do perímetro urbano de Valente. O nosso perímetro urbano hoje não é só a sede de Valente. Ela abrange toda a região circunvizinha da cidade. Como, por exemplo, aqui para o lado, do lado da Petrolina, o perímetro urbano vai até o IDR. Vai do lado de cá, vai até o portal da cidade. Vai até o aeroporto, vai até o Mato Grosso. Então, pega realmente 2 quilômetros, na média, além da cidade, que hoje é considerado perímetro urbano. Você que tem terrenos em todo o perímetro urbano, pode procurar a prefeitura, pode procurar o nosso setor, que vai lhe incentivar, ajudar a preparar a documentação para que você possa encaminhar para o cartório local e dentro em breve, e muito em breve, cada pessoa que tiver interesse receber o seu documento. É uma cadeia que está sendo montada com apoio da juíza local que estava aqui presente, com apoio da CDL, com apoio da CDL, com apoio do cartório, com apoio da Prefeitura Municipal e, graças a Deus, esse projeto está lançado, que vai ser muito importante para a população valentense. Já pagou seu IPTU este ano? Ainda não? Ora, Vitória bate o Ituano e mantém liderança da Série B. O Vitória está cada vez mais perto da Série A do Campeonato Brasileiro. Fora de casa, a equipe rubro-negra bateu o Ituano por 2-0 no estádio Novelli Júnior. Em Itu, pela 29ª rodada da Série B, Matheus Trindade e Yuri Castilho marcaram os gols do Leão. Com o resultado, o primeiro colocado avançou aos 55 pontos. O próximo desafio da equipe comandada por Léo Condé será na próxima sexta-feira, dia 29, contra o Tombense, no Barradão. Intervalo Interativo Moderna TV e Liberdade FM. Vitor Roque rompe ligamentos do joelho e deve desfalcar Atlético Paranaense até final de 2023. Artilheiro do Atlético Paranaense no ano, com 20 gols em 42 jogos. O atacante Vitor Roque deve perder o restante da temporada devido a uma lesão sofrida na partida contra o Internacional. Na última quinta-feira, dia 21, pela 24ª rodada do Campeonato Brasileiro. Após a entrada do zagueiro colorado Nicolas Hernandes, o jogador de 18 anos rompeu os ligamentos do tornozelo direito, mas não irá passar por cirurgia. Com o tratamento adotado, a previsão é de, pelo menos, 3 meses de recuperação. Mais uma informação no nosso intervalo interativo. Intermunicipal 2023, a Copa do Mundo do Interior. É na Moderna TV, com show de qualidade. Brasil segue no top 3 do ranking da FIFA. A FIFA divulgou, na quinta-feira, dia 21, uma atualização no seu ranking de seleções masculinas após os jogos disputados durante o início deste mês de setembro. O Brasil segue no terceiro lugar do ranking. A seleção brasileira agora tem 1.837,61 pontos, 9,34 a mais em relação à última atualização em julho. Veja o top 10 do ranking da FIFA. Argentina, 1.851,41 pontos. França, 1.840,76 pontos. Brasil, 1.837,61 pontos. Inglaterra, 1.794,34 pontos. Bélgica, 1.792,64 pontos. Croácia, 1.747,83 pontos. Holanda, 1.743,15 pontos. Portugal, 1.728,58 pontos. Itália, 1.727,37 pontos. Espanha, 1.710,72 pontos. Campeonato Intermunicipal de Futebol. Moderna TV, a qualidade digital em suas transmissões.
Se liga com a gente. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Bahia consegue eliminar no STJD que confirma a regularização de Luciano Juba. O Bahia conseguiu uma liminar junto ao Superior Tribunal de Justiça Desportiva, STJD, que confirma a regularização do meio-atacante Luciano Juba para o restante da temporada de 2023. A informação foi confirmada pelo Bahia Notícias. A decisão foi tomada de forma unânime pelo tribunal. Com isso, o jogador pode seguir atuando pelo tricolor. Juba foi contratado pelo Bahia após o encerramento do vínculo com o Sport. Intervalo interativo na Moderna TV. Secador ligado. Bahia pode entrar no Z4 da Série A na próxima segunda. A derrota de virada para o Santos, na Arena Fonte Nova, pode ter custado ainda mais caro para o Bahia. O tricolor poderá entrar na zona de rebaixamento da Série A. Já nesta segunda-feira, dia 25, às 20 horas, América Mineiro e Vasco se enfrentarão em jogo adiado da 15ª rodada, no Independência. Se vencer, o Vasco ultrapassará o Peixe e o Esquadrão. O time carioca chegou aos 23 pontos com a goleada sobre o Coritiba, por 5-1. Se derrotar o Coelho, o Vasco chegará aos 26 e deixará para trás o Santos, que tem 24, e o Bahia, que tem 25, para não enfrentar o Flamengo. Em 30 de setembro, já no Z4, na 17ª colocação, o tricolor terá que ligar seu secador e torcer por uma vitória do América ou um empate. Vice-lanterna, o time mineiro só pode chegar aos 20 pontos, se vencer ou aos 18, se empatar em casa. Inscreva-se no nosso canal, Moderna TV, no YouTube. Se liga com a gente e curte todos os jogos do Campeonato Valentense de Futebol. Intermunicipal 2023, já tem o segundo tempo de Pujuca e Valente, fiquem ligados. Gabriel Jesus passa Romário na Liga dos Campeões. Gabriel Jesus se tornou o nono brasileiro com mais gols na história da Liga dos Campeões na quarta-feira, dia 20, ao balançar as redes na vitória por 4-0 do Arsenal sobre o PSV Eindhoven. O jogador, ex-Palmeiras, chegou à marca de 21 gols marcados na competição europeia, ultrapassando Hulk, hoje no Atlético Mineiro, e Romário. Confira os brasileiros com mais gols na Liga dos Campeões. Primeiro, Neymar, 43 gols. Segundo, Rivaldo, 31 gols. Terceiro, Kaká, 30 gols. Quarto, Jardel, 28 gols. Quinto, Elber, 27 gols. Beleza, aí o nosso intervalo interativo Moderna TV pra você, gente boa aqui, Valente 1-0 em Pujuca, Robinho. Fala, Mero. Mero, estamos aqui com o nosso prefeito Baldino Amaral, que sempre acompanhando a seleção valentense. A gente vai ouvir ele aqui agora pra falar um pouquinho com a gente o que ele acha desse primeiro tempo. Valente ganha de 1-0. Mero, um abraço para Mero, abraço para toda a esportista valentense. Estamos aqui em Pujuca, fomos bem recebidos aqui pela equipe da prefeitura, presidente da liga, pessoal de esporte. Obrigado ao pessoal de Pujuca. Vamos receber vocês domingo lá em Valente também. Dizer que o primeiro tempo foi um jogo meio amarrado, né? Mas finalmente nós fizemos um gol. A primeira bola na trave que não entrou. E no final dos 44 minutos fizemos o primeiro gol. Sem dúvida nenhuma, Valente vai ampliar esse placar. E vamos para domingo próximo, lá em Valente com o time de Pujuca, com resultado tranquilo. E brigar por mais uma classificação. Essa vitória aqui hoje, prefeito, é tão importante que nos garante uma posição melhor lá na frente, pegar as equipes um pouco mais inferiores, é isso? É, isso é importante. Eu acho que o Valente está fazendo uma pontuação fantástica aí. Parece que vai para 16 pontos. Vai para 19. 19 se ganhar aqui hoje aqui, que é uma pontuação muito razoável. E se Deus quiser, domingo lá em Valente, teremos uma vitória tranquila e vamos dar para 22 pontos e mostrar a Bahia. É que o intermunicipal estadual, Valente vai estar bem posicionado para se preparar para a segunda fase. Obrigado aos jogadores, obrigado à Liga Desportiva, ao nosso amigo Fábio, ao nosso amigo Adailton, com toda a equipe, a vocês da imprensa que estão marcando presença também, e dizer que futebol é assim, é fazer por amor. Nós estamos participando desse intermunicipal por amor ao esporte valentense e à torcida nossa que nos acompanha, que está no estádio, que está acompanhando pela TV Moderna, em Valente, na Bahia e pelos estados afora aqui. Parabéns ao esporte valentense. Obrigado, prefeito. Opinho, beleza, daqui a pouco você fala com o Fábio, bate bola com Joelma, secretária de Educação, Joelma Oliveira. Alô, Encruzilhada, região, Brasil, Bahia e o mundo. E aí, está feliz com a apresentação até agora? O time está jogando bem? Muito feliz, Tony. A gente está muito otimista com esse nosso time. Os atletas estão bem focados. Chegamos aqui em Pujuca ontem, por volta das 18 horas, e aí nossos atletas já jantaram e se recolheram cedo, todo mundo muito focado. Aproveitar a oportunidade para parabenizar
o trabalho da imprensa valentense, né? Agradecer aqui a você, a Mério Lopes, a Robinho, a Alisson, a Frígio, que vem acompanhando assim, a seleção valentense e apoiando nossos atletas. Moderna TV está fazendo assim, um trabalho excelente, né, de divulgação do esporte em nosso município. Para os valentenses que estão em Valente, estão fora de Valente, acompanhando. Aqui tem muitos torcedores que moram aqui na região, vieram acompanhar a seleção. Aproveitar a oportunidade, né, e agradecer aqui ao prefeito Baldino pelo apoio ao esporte do nosso município. Assim, a todos vocês, né, que vem dando assim, uma contribuição muito positiva para o esporte. Dizer a você que nós estamos otimistas. Acredito aí que no segundo tempo cabe mais um golzinho aí. É um time difícil, mas os nossos atletas assim, estão bem focados, está dando conta do recado. Beleza, secretária, vamos lá. Fábio. Vamos aproveitar agora, Fábio. Aqui. Vamos falar com o Fábio, presidente da Liga, esse cara que está à frente da seleção valentense. Fabão, e aí? Valente 1-0, finalzinho, jogo truncado, mas a vitória está saindo. Eu já quero parabenizar a equipe moderna aqui presente, né? E todos os torcedores valentenses que esteve aqui presente e que estão assistindo lá em suas casas. Um jogo muito truncado, né? Tiveram chance de sair com um placar mais elástico, mas o professor Diogo começou hoje lá no vestiário, né? Para dar início ao segundo tempo e saímos daqui com uma vitória expressiva. É isso, Fábio. A gente percebe que você e o Adailton, o pessoal da Liga, sempre acompanha a seleção, está do lado, apoiando sempre. Isso é muito louvável. Alguns torcedores já percebem isso, né, Fábio? A gente tem que estar presente, né? A gente os cabeças, né, da Liga, e a gente tem que estar incentivando a seleção valentense e representando a nossa cidade com fé em Deus. Hoje aqui nós saímos aqui com um bom resultado e no próximo domingo vamos fechar em chave de ouro nessa classificação. Perfeito, obrigado, Flávio. Beleza, dá a volta aí no estádio, passa pelo meio mais não, viu? Que já vai começar aqui, vai rolar bola pra você, torcedor, se ligando com a gente. Pochucan, quem vai bater nela? Marquinhos, quem tá por ali, o garotinho da 9, mudanças nas duas equipes, já o Robinho e o Tony vão confirmar as mudanças. O Lou tá valendo, Rolandinho rolando pro segundo tempo. Duas mudanças em Pojuca, duas mudanças também em Valente, tá certo? Já antecipando aqui a entrada do Charles e do Diel, né? Estavam aquecendo logo no final do primeiro tempo e já estão no jogo. Por Pojuca, o 14 e o 15 foram pro jogo também, já vem o lance. Olha, foi a bola sobrou com o Irones, abriu com a Ataíde, Alicinho tá lá na ponta, ele resolveu chamar o Diel, que tem pulmão cheio, correu demais o Diel no bate, rebate aqui. Ela vai saindo, lateral para a equipe pojucana, segundo assistente, a bola pegou no Diel. Primeiro minuto do segundo tempo para você, cá atrás a bola, segundo árbitro. Para você, torcedor, se ligando com a gente, isso é Moderna TV, é Liberdade FM. Galera boa que tá com a gente aí, bem cedinho, obrigado. Com certeza amanhã tem revista, 7 da manhã, viu? Revista diária, 12:30, tem Voz de Valente com o Tony. É a Liberdade com a programação de notícias de credibilidade para você. Em falta no campo defensivo do selecionado valentense para você que tá com a gente. Vamos que vamos, torcedor. A bola tá rolando aqui, 1-0 para Valente. Vai ter cobrança aqui do banco de reservas, tá certo? O árbitro deve ter chamado aí, o assistente deve ter chamado o árbitro, tá certo? Para reclamar alguma coisa ali, tá bom? E aí pediu para que a galera pudesse aí ficar acomodada, tá certo, gente boa? 1 minuto e meio de bola rolando aqui no tapete verde do Evandrão, do Luiz Iona Filho. Domingo que vem no Evandrão, jogo de volta, os últimos 90 minutos para saber quem avança para a quarta fase. Ele vem descendo mais uma vez, Alicinho lá pela esquerda, já prendeu, puxou para dentro, para você que tá com a gente, torcedor, você se ligando com a gente. 1 minuto e 44 segundos e bola rolando, soltou com o Samurai, o Matheus abre do lado, Ataíde caindo lá pela esquerda, já prendeu, procurou, empurrou na frente, Alicinho, o homem surpreso ali, já olhou para a área, pode pintar cruzamento para o Diel, tem também o Sávio, Alicinho sassaricou na frente do Índio, foi no fundo, acabou o campo para ele, apenas tiro de meta para a galera boa. Já deram a volta aí, os nossos repórteres estão no preparo físico aí, o Tony e o Robinho já estão por cá com a gente novamente no bate-rebate. Oi, Emi. Na seleção de Valente, a saída foi do Vitinho, que levou o cartão amarelo no primeiro tempo, entrou no lugar dele o número 2, Charles 2 no lugar de Vitinho, número 3. E saiu também o jogador Vini, com o número 15, Vini. Saiu para a entrada de Diel, número 19. Essas foram as alterações na seleção de Valente. Então voltou aquela marcação, aquela estrutura que começou o campeonato intermunicipal, né?
voltando aí com as últimas escalações, né? O Vini deixando o campo para a entrada aí do Vitinho. Perdão, o Vini e o Vitinho deixando o campo para a entrada do Charles e do Andiel também, aí com a ausência do Xande, né? Então, tudo ok, falta marcada ali, já o Robinho vai trazer também quem foi que saiu aí no selecionado pujucano. Para você, torcedor, se ligando com a gente. Barão, tenta sair, fala, garoto. Vai lá. Vinha descendo, corta de qualquer jeito, fala. As mudanças em Pojuca, a gente pede desculpa aí, o telespectador, a gente estava do outro lado e a maratona foi grande. As mudanças foram o 14, Juan, que entrou no lugar do Dondon, número 9, e o 15, Pom, que entrou no lugar do Pedrinho. A gente percebe que essas mudanças recuam um pouco a equipe de Pojuca, né? A seleção de Pojuca, porque eles sentem o cansaço agora também. Estão sentindo agora muito quente hoje aqui. Se o Dondon for o 11, se eu não me engano. Oi. Dondon 11. Isso. E o Pedrinho 10 saíram para a entrada do 14, Juan, 15, Pom. Pom. P de pato? Pom. P-O-M. Ah, Pom. Pom. Beleza, gente boa. O 15 é o Tom, o 14 é o Juan, é isso? Isso mesmo. É tiro de meta para o selecionado. Pujucano perde por 1-0 dentro dos seus domínios. Valente vai conquistando 3 pontos importantíssimo. Terminando assim, jogaria pelo empate lá no Evandrão para avançar a próxima fase. Mas tem muita bola para rolar aqui. Olha aí, ele já chega aqui no Tom, empurrou no meio. Botou na frente, é lateral, Daniel é quem vai fazer a reposição, bota na frente ali, chama o Marquinhos pro jogo, ela pegou ali no bate-rebate, subiu de cuca, legal, Diel vem sobrando no Macho, lá do outro lado, chama o Índio pro jogo, tenta virar lá na esquerda, Alicinho no bate-rebate, melhor pro Alicinho, girou bonito, deu mais atrás, procura com quem chegar o Bataíde, seleção como o Robinho disse, né, não treina então, não pode sentir o peso do cansaço, ali o Índio foi embora, em cima do Alicinho, botou no meio, ali já sobrou pro Hernandes, abriu de lado pro Índio novamente, pintou o cruzamento, tá na boa, segundo assistente lá do outro lado, veio o cruzamento no segundo pau, foi embora apenas tiro de meta pro selecionado valentense fazer a reposição. Então, Robinho, confirma pra mim, saiu o Dondon, que tava machucado com a 11, e o 10, o Pedrinho ou o 9? O Pedrinho, não, o Pedrinho número 10, o 9 é o Marquinhos, continua no jogo, tá amarelado, mas continua no jogo. Certo. Saíram o Pedrinho 10 e o Dondon 11. Pronto, beleza, duas mudanças em cada selecionado nessa segunda etapa, a bola tá rolando 5 minutos, reloginho Moderna TV marcando pra você, já a gente passa em Santa Luz também, Serrinha, e ainda Retirolândia, gente boa. Olha só a bola empurrada na frente ali, o Sávio deu um totozinho, vai passando, tira de qualquer jeito, chegou ali o Jefinho dando um bico em cima do Sávio e jogando pra linha de fundo. Retiro tá vencendo 1-0, Crisópolis do Adaltão. Mais uma grande jogada do Tio I pelo lado esquerdo de ataque de Valente. Mais uma vez ele coloca o Sávio em condição de gol. Dessa vez chegou um pouquinho atrasado. Olha o Ataíde, ganhou na boa, vai descendo, prendeu, sassaricou, jogou dentro da área, passou por todo mundo. De Cuca legal, tirou o Vindio dali. Sobra a pressão do Tio, quem sabe o seu agora. Tio é batido em cima do Macho, sobra no meio. O Campos já sobrou com o garotinho da 15, Calton. Caiu o atleta ali depois da bolada, meu filho. Robinho. E foi o chute do Tio I, pegou com muita força. O Tio I pegou em cima do atleta ali. Isso. E tá pedindo atendimento. A gente sente alguns atletas, Robinho, da equipe de Pojuca, já sentindo realmente o calor excessivo, o cansaço. E se Valente tem que aproveitar essa situação. O selecionado valentense tem que ser inteligente. Fazer resultado. E caprichar nas jogadas. Perceber que Pojuca está cansado, já recuaram a equipe, mesmo perdendo o jogo dentro de casa. Coloca dois defensores e tira um atacante e o camisa 10 do time. Então, ser inteligente e partir para cima. Beleza. Fazer o resultado aqui hoje. Olha só, chegando aqui, Daniel Ribeiro informando. Biritinga 1, Maragogipe 1, Retirolândia 1, Crisópolis 0, Santinei 0, Itamaraju 1, Coaraci 0, Tucano 1, Pojuca 0, Valente 1. É o nosso chat aí, a galera interagindo com a gente. Alô, Newton Feliz, equipe Feliz do Rádio. Forte abraço aí, sempre acompanhando o Moderna TV. Galera boa da VIPnet. Somos mais que internet, servindo a gente aqui com muita eficiência e qualidade. Cristiano Ítalo, Naninho, presidente da Liga aqui, Pojucana. Forte abraço, Naninho. Obrigado por toda a receptividade. Vai descendo mais uma vez. A equipe Pojucana tentando sair. Chamou o Daniel pro jogo. Vem aqui no meio. Foi a falta em cima ali, tá no chão. Tá no chão aí o atleta Charles, com a 2 pela equipe Pojucana. Vai fazer a cobrança o garotinho da 3, o Jefinho, pra fazer a reposição, tá certo? Bota mais atrás, não tá valendo nada disso aí. O árbitro tá conversando ali com o Diel, né? Diel, o árbitro
Deu uma bronca nele, bem dado, assim, com muita classe, né? Puxou a orelha dele ali na frente de todo mundo. Vai descendo o Matheus já de volta pro jogo. O homem que tomou a bolada abre o jogo mais atrás com o capitão Nadisson. O garotinho da 4, o Nadisson já prendeu. Vai tentar o lançamento longo pro Índio. Chega, Alicinho, faz o corte. Sobrou pro Diego Salvara. Volta no Alicinho. Aprendeu. Começa tudo com o Samurai. Samurai abriu pro Irones. Irones já recolhe. Procura com quem jogar. Vamos lá. William Vazianova. Fez o giro. Chamou lá pro Tiwica, indo lá pela esquerda. Chega a marcação ali. Puxa pro meio. Chamou a Taíde pro jogo. Recolhe. Bota na frente pro Tiwica. Chega a marcação. Sobrou pro Sá. Vai bater. Tira de qualquer jeito aí o garotinho Jeff. O prondo nariz estava virado porque o Sávio não acertou o chute ali. E com certeza, lateral. Já chamou o William Vazianova. Já botou para o Alicinho. Devolveu aqui. Tá valendo tudo isso. William Vazianova, batida. Foi embora apenas. Tiro de meta para o goleiro Adriano fazer a reposição. Torcedor, você se ligando com a gente. Isso é Moderna TV. Aí, Liberdade FM também na transmissão, na cobertura. Você com a gente sempre junto, galera boa. Paulista na Galera TV. Criador do bordão, deixa o menino jogar. Criador do bordão, deixa o menino jogar. O moleque é liso. Valeu, Paulista na TV. A galera boa daqui de Pojuca tá com a gente também. Galera 10 aí sempre junto com a gente, tá bom? Vamos que vamos, vai descendo mais uma vez. No bate-rebate sobrou pro Matheus, já ganha mais uma valente. Ataíde decola ali, já solta com o Irones. Irones começa tudo com o Xerifão Cabuçu. Cabuçu já recolheu, procurando mais atrás o Matheusson Domingos. Devolveu pro Irones, triangulou com o Matheus. Vai na boa, triangulou com o Irones. Abriu pra Ataíde, daí no centro, valente comanda o jogo. Abre pra William Vazianova. O William já devolve, Sassarica na frente, vai triangulando com o Sávio. Faz a proteção, Ataíde novamente. Faz o toque de bola ali no meio campo. Tenta chamar pro jogo, a equipe pojucana, agora sai mais um pouquinho, volta tudo com o William Vazianova, já levantou a cabeça, partiu pro Alicinho, não vai chegar, mas a bola foi muito bem, se ela é mais curtinha, o Alicinho sairia na cara do gol pra você, torcedor amigo que se liga com a gente, agora no meu 9 minutos, aqui tá rolando pra você, torcedor intermunicipal, Valente vai vencendo por 1-0, retira o Alândia, vence 1-0, já agenda a passada em Santa Luz também pra saber, tá certo? Como é que tá lá? Em Santa Luz e Crisópolis. Olha a batida no meio. Santa Luz e Pirá, perdão. Retirolândia e Crisópolis. E o toque de mão ali no ataque pojucano. Mero, oi. Após o lançamento do William Vazianova para a profundidade ali com o Alicinho, o Cabo Sul chama ele, grita, ele olha para trás, ele gesticula. É aqui, é 1-2. Vamos tocar a bola primeiro, vamos fazer os caras cansar. Ele já. O Valente fez agora durante 1 minuto e Pojuca teve que correr atrás da bola. Beleza, gente boa pra você que tá com a gente. Empurra na frente mais uma vez. Botou na frente aí. Já sobrou pro Macho. O Macho recolhe. Olha só. Puxou o William Vazianova. Vem na marcação. Ele tenta aqui pro Daniel. Subiu bandeira? Não. Tá valendo tudo isso aí. Segue o fluxo. Tá marcado impedimento lá do outro lado, Tony Sampaio. Oh, exatamente. Assistente a Jayala. Jayala Santos. Flagrou lá a posição irregular no ataque aqui da seleção de Pojuca, o zagueirão Cabo Sul encarregado para a cobrança. Ele vai fazer a cobrança para a Farmácia Socorro. Valeu, Timóteo Almeida, Copa do Vavá. Beleza. E aí, Copa do Vavá, garotinho. Beleza, falta de ataque ali do Dial, tem Copa do Vavá. Aí para você, Alô Gilvanda, forte abraço para essa turma boa aí do Sindicato. Julivaldo sempre acompanha a gente, obrigado mesmo. Vai passando, tirou mais uma. Lembrar que o Paulista aqui da TV Paulista, ele não está atuando devido ao furto dos equipamentos dele, né? É um parceiro aqui também de Pojuca que está aqui com a gente, acompanhando a partida. Olha a bola no meio, vai passando, vai sobrando para o goleiro Adriano, fazer a reposição, vem aqui para a sobra, sobrou para o Daniel, já recolhe para o Mátio, Mátio já recolheu, botou na frente para o Diego Salvara, deu um totozinho para o Mátio, abre o jogo lá para o Índio, na direita da equipe pojucana, já no campo ofensivo, botou para o Hernandes, correu ali na esquerda, já recolheu o Hernandes, não pode brincar com essa seleção pojucana, bota na frente, no bate, rebate melhor para o Cabuçu fazer a reposição, já domina, já fica com ela, já bota no chão, já solta com o Alicinho, devolve no Cabuçu, sente que a equipe pojucana está um pouco cansada, então triangula a bola, faz tocar a bola correr, tá certo? 12 minutos já passados dessa etapa final aqui dos primeiros 90 minutos no estádio Luiziana Filho Pojuca. Alicinho foi pro chão, tá marcado o que aí, Tony? E foi exatamente o camisa de número 5, Nathion,
que chegou fazendo a falta. E ele tem o braço, Merão, até Bion falou estilo assim. O lembra... Edmundo Conceição. É, o Conceição, exatamente. Olha, vai descendo o Tio I, quem sabe o dele agora partiu, batido, saiu prensado em cima ali do Juan, vem sobrando aqui do outro lado. Já chegou o Marquinho, tentou agora, vai ter que correr, saiu. Subiu aqui, escanteio. Escanteio, Robinho, para a equipe valentense. Vai ter três mudanças aqui no selecionado de Pojuca. Já já a gente passa para você. Escanteio, ele tenta não dar o lateral, mas cede o escanteio. Acho que é mais perigoso do que o lateral. Pois é, né? Tem mudança, já já vem com tudo. Aí a mudança vem com mais três peças. Já foram duas, mais três, cinco. Vem com tudo a seleção de Pojuca. Realmente sente o cansaço. A equipe está paradona em campo. E aí, Valente precisa, como o Robinho disse, aproveitar disso, né? Fazendo um resultado aqui positivíssimo seria importante para chegar lá já com resultado confortável. Então, vai deixando o campo de jogo aí o 8, o 2 também, entre o 13 e o 18, né? O 13 entrou no lugar do 8, Binho. Você anotou o nome deles, né? 13, beleza, vai descendo. Olha o contra-ataque pela equipe pojucana. Já chegou o Marquinhos, sassaricou na frente, se livrou do Alicinho, botou para a corrida. Para ninguém chegava ali. Vamos 18. Vamos às modificações. Número 18, Pedrinho, entrou no lugar do 2, Índio. E o número 13, Matheus, entrou no lugar do 8, Hernanes. 13 é Matheus, é? Isso, 13, Matheus, no lugar de Hernani, número 8. Beleza, aí o 18, Pedrinho, vai pro lugar do Índio. Na partida aqui no Luiz Viana Filho, Estádio Municipal em Pojuca. Valente vai vencendo por 1-0, torcedor, você se ligando com a gente. Mais duas peças novas aí no selecionado de Pojuca. Já são quatro substituições, meu amigo. Vai descendo, Matheus Samurai já sai com ela ali, já toca na frente, chama o Ataíde pro jogo, o Ataíde já recolhe, busca na frente, William Vazia Nova, vai passando, o goleiro saiu, ele deu um totozinho, vai entrando, passou perto, foi embora, apenas tiro de meta, Robinho. Caprichosamente ela passa pertinho do travessão, da trave direita do goleiro Adriano, Mero, ele dá uma cavadinha por cima do goleiro, a bola passa pertinho, quase o segundo gol, Valentense. Merecia entrar, garotinho, a jogada foi excepcional. Já bota mais uma vez aqui, tenta correr, é o garotinho da 3, é o Jefinho que tá com ela. Toca mais atrás pro Nadisson, capitão, pela equipe pojucana. Abre o jogo lá com o garotinho Juan. A 14, tocou com o Diego Salbara. Diego recolheu, vira jogo. Aqui do outro lado pro garotinho Jefinho. O Jefinho recolhe, já tem o Mátio bem perto dele. Ele tenta o lançamento longo para surpreender a defensiva de Valente. Vai sobrando pro goleiro Valentício Marcos. Solta com o Alicinho. Mais uma vez o Alicinho já botou no chão. 15 minutos decorridos. Aqui no Luiz Viana Filho, toma 0 para Valente. Já dá um tiro também aí. Subiu bandeira lá do outro lado. Subiu bandeira, Tony, a lateral para a equipe Pojuca. Isso mesmo, o Juca bola aqui na metade do campo, ajeitando ali o camisa 13, ele entrou agora há pouco, o Matheus na cobrança, 1-0 Valente, gol de Sávio, vai vencendo o Valente aqui em Pojuca, Merão. Beleza, olha o corte, já sobrou pro Diego, arrumou pro William Vazia Nova, prendeu, cadencia o jogo, começa tudo com o Alicinho cá atrás, a galera boa acompanhando a gente aí na Moderna TV, obrigado, oi. A gente percebe que durante os jogos, né, durante a primeira fase todinha, Valente enfrentou o selecionado de Santa Luz, que é uma equipe que também propõe o jogo. Uhum. Aí Valente teve dificuldade, perdeu por 3-1. Né? Depois Valente começou a propor o jogo. Aí veio só vitórias. Então, assim, Valente tem dificuldade quando pega uma seleção que propõe o jogo assim como o Valente. Né? Tem que chamar essa responsabilidade todos os jogos agora em diante. Verdade. Tem que propor o jogo, tem que fazer o seu jogo para que não dê espaço para o outro, para o adversário jogar. Beleza, chegou o Charles aqui em cima do Diego Samurai, do Diego Salbara, já cortou, bota mais atrás, pra você torcedor se ligando com a gente lá em Santa Luz, tá 1-0 pra Santa Luz, viu? 1-0 Santa Luz sobre Ipirá, bola rolando pra 8 minutos do segundo tempo, selecionado Luzense vai vencendo Ipirá no primeiro jogo dentro de casa, torcedor você se ligando com a gente, vamos que vamos, vai descendo Valente, já botou aqui pra Diel, Diel empurrou pra William Vazia Nova, chegou o primeiro contato ali do Mátio, foi puxado, foi pro chão, tá marcado falta, Robinho, no campo defensivo. Falta do William Vazanova, segura o Mátio. Vocês falaram que parece com o Edmundo, eu acho ele mais parecido com o Nego Dilson. Ele lembra do Nego Dilson, tetracampeão. Tetracampeão por Coité. Nego Dilson, bem lembrado. Verdade. Agora o que joga o Nacho, né? Você vê que a bola tava mais pro William e ele foi lá e tomou do cara.
Não, ele tem uma qualidade muito boa, o Mate. Olha a bola pro Sávio, na boa, nas costas do zagueiro. Entrou o Sávio ali, pode disparar. O Canudo se livrou do primeiro marcador, preparou um chute e rolou pro William Vazanova. Bateu, perdeu! O Sávio deu a saborosa, faz o William, ele soltou por cima, Tony. Parece que não é o dia do nosso craque William Vazanova hoje, né? Mas ele tem crédito. Quase ele marca. Sávio, que recebeu assistência de Tio I agora também. Foi muito consciente. Ele fez, ele tocou e disse, toma, faz, faz. Mas o William não fez, Mero. Segue Valente vencendo. Segue Valente, mas não pode perder desse não, maestro. Com certeza, empurrar para a gente. Está no crédito ainda, mas é empurrar para as redes, fazer resultado, porque... um resultado mais amplo aqui hoje facilita. O Diel tentou ali, mas ela saiu lateral. Era defensiva de Pojuca, que faz o retorno com o Mátio. O Mátio bota no chão, já olha para o outro lado. Já vai virar jogo lá do outro lado. Prendeu, toca de lado, busca jogo mais uma vez com o Juan. Juan já recolhe, procurando ali. Já sassaricou aqui também com o Diego Salbara. Mais atrás ali com o Nadisson, que é o capitão da equipe pojucana. Jefinho do Mátio. Triangula também, aqui, toca a bola, botou na frente, buscando o Daniel. Daniel puxou pro meio, abriu pro Diego Salbara, a galera bem aqui, madura também, a batida direto, subiu demais, foi embora apenas, tiro de meta pra você, torcedores, se ligando com a gente, isso é Moderna TV, a Liberdade FM, 18 minutos, reloginho vai bater 19 aqui na Moderna. A transmissão do Intermunicipal tem muito mais emoção, muito mais qualidade. Já já a gente vai saber como está Retiro e Crisópolis também, Serrinha e Ipirá. Serrinha e Eunápolis para você. Santa Luz e Ipirá. Santa Luz está vencendo por 1-0. Olha, saiu bonito ali o Samurai. Já tocou de lado, busca jogo mais uma vez com o Alicinho. Alicinho já tem o Tio I como opção. Empurrou para a corrida aqui do Ataíde. Recolheu para o Sávio. Já prendeu ali, bota na frente. Levantou a cabeça, apareceu o Diel, prendeu o Sávio. Sassaricou, rolou para trás. Vinha no Tio I, mas chega o Juan fazendo corte. Vira jogo aqui por Marquinhos. Tenta sair no contra-golpe. Já faz a cobertura. Vai agora o garotinho Cavirones no primeiro contato. Marquinhos puxou para dentro. Vai virar jogo lá do outro lado. Agora lá na direita. Vai subir Alicinho de Cuca, legal, tirando de lá. Volta mais uma vez o Alicinho. Deu um bico de lá, tirando, porque a bola ia sair na linha lateral. Já chega o Juan, fez o giro ali. A bola, o garotinho da 14, é o Juan. Abriu aqui no meio, empurrou pro Daniel. Tá na boa, não tem impedimento, não. Fez o corte bonito, jogou no meio. Chega, acaba o Sul, tira daí que não vale. Não pode vacilar, não pode brincar, meu filho. Tem lateral pra Salbara, fazer a reposição. É o Jefinho, já toca. Chamou o Diego Salbara pro jogo. Oi. Pojuca. É o Diego Salbara. Vamos lá. Marquinhos, vê o toque do Irones. Marcou falta. Falta, chega atrasado o Irones, acerta o Marquinhos, a bola é falta. É, Valente tem muito espaço para sair jogando, porém também cede muito espaço para o meio campo de Pojuca jogar. Beleza, em Retirolândia continua vencendo 1-0, Crisópolis dentro do Adaltão em Retirolândia. Para você, torcedor, a bola tá rolando aqui no Ipojuca, no Luiz Viana Filho. Tá 1-0 para Valente, tem falta perigosa. Nacho na cobrança, parece que vai ser o Nacho. Pegou, ajeitou, o próprio Diego olhou assim, né? Que Diego também deve gostar de cobrar essa. Olha, o Fluminense fez um gol de falta essa semana, não foi? Olha, tem Mátio, tem por ali também o Nadisson. Impressionante. E chega por lá também o Jefinho. Tem três ali. Serrinho 1-0 sobre o Nápoles. Todo mundo vencendo de 1-0. As seleções da região do Cisal. Aqui em Pojuca tá 1-0 para Valente, mas Pojuca tem uma falta perigosíssima. O Mátio tá por ali, bate muito bem na bola. Tá por ali também o garotinho da 4, que é o Natson. Ficou o Mátio e o Nadisson. Nadisson vai saindo, é pro Mátio mesmo. O Mátio com o garotinho da 5 autorizado, partiu o garotinho da 5, bateu em cima da barreira, sobrou com o Nadisson, recolheu, pode parar o Canudo, jogou dentro da muvuca, saiu o goleirão, agasalhou o Marcos, ficou com ela. Pra você, torcedor, se ligando com a gente, isso é Moderna TV, a Liberdade FM, Center Municipal, jogo de ida da terceira fase, gente boa. Galera boa que tá com a gente aí, obrigado mesmo. A galera 10 aqui da VIPnet, somos mais que internet. Com certeza apoiando também a nossa jornada esportiva, cedendo internet aqui no estádio Luiz Viana Filho. Valeu aí ao Naninho, presidente da Liga Pojucana. Também aqui é o Cristiano, o Ítalo. Essa turma boa aí que tá sempre com a gente, tá certo? Vamos lá, gente boa, tem lateral.
pro selecionado Valentense, a galera 10 aí que tá com a gente, e a bola já tá rolando aí pra São Paulo e Flamengo. Começou às 4 da tarde, né? A bola já tá rolando aí pra 0-0 neste momento. Olha a bola, empurrada pro Alicinho, tá na boa, vai pintar cruzamento, fez um corte bonito, rolou pra trás, quem chegou tá indo batendo, defendeu de mão trocada o goleiro Adriano. Tony, que jogada agora bem transada. Exatamente, Ataíde recebeu do Alicinho, bem triangulada a jogada. E aí a conclusão, uma defesa sensacional de Adriano, mão trocada, como você falou, é escanteio para Valente nesse segundo tempo. A seleção de Valente vence. Gol de Sávio no primeiro tempo. Valente no ataque para a Prefeitura de Valente, LDV. Farmácia Socorro, Marcão Artilheiro, em São Domingos. Beleza, gente, boa, William Vazia Nova. Vai fazer a cobrança autorizada, chuveiro, veio no segundo pau, subiu o cabuço de cabeça, Adriano agasalhou mais uma vez. Tinha endereço certo, a cabeçada do Cabo Sul. Olha o contra-ataque pela equipe pojucana. Botou de lado, já busca o contra-golpe. Vem descendo, esqueceu da bola ali, meu filho. Voltou, recuperou, virou o jogo no meio. Chamou pro jogo ali o Tom. O Tom recolheu, procurando aqui o ataque. Abriu aqui, o Barquinho tá jogando muito. Vem correndo contra ela aqui. Agora sim ficou com ela, sassaricou na frente do Ataíde. Botou na frente, Ataíde na bola, ele deu apenas tiro de meta. Preciso aí, Robinho, no toque do Ataíde. Isso, preciso, Ataíde dá o bote perfeitamente, a bola pega e sai. Agora que está solo aqui, tem um atleta valentense ao solo, o Charles está ao solo. O árbitro disse que não precisa entrar o atendimento. O Charles que entrou agora no segundo tempo, sente ali a perna esquerda. Beleza, em andamento aí, olha só, São José da Vitória 0, Ipiá 1, Riachão de Jacuípe 0, Simões Filho 2, Canudo 0, Castro Alves 1, Biritinga tá empatando com o Maragogipe, Serrinha 1 e o Itápoli 0. Concessão da Feira e Quijingue 2-0 para Quijingue, o atual campeão do Intermunicipal vencendo fora de casa. Tá certo, Luiz Eduardo Magalhães e Cachoeira tá 0-0, Biritinga e Maragogipe tá 1-1, Retirolândia 1, Crisópolis 0, Santa Inês 0, Itamaraju 1, Guaraci 0, Tucano 1, Pojuca 0, Valente 1. São os jogos em andamento aí pelo inteiro municipal, as informações que vão chegando através dos nossos parceiros das co-irmãs aí pela Bahia. Em descendo Ilha Vazia Nova, já bota no chão, procura com quem jogar, abre o Sávio, tá na boa, não tem impedimento não, botou na frente o Sávio, empurrou no meio, vai passando o goleiro Adriano, agasalha, fica com ela, o Tio e chegava pra conclusão. Lança a face defensiva, já vai mais uma vez o Matheus, garotinho da 13, já prendeu lá do outro lado, chamou o Mátio pro jogo, o Mátio já recolhe, já chama o Diego Salbar aqui, recolheu com a 7, abre o jogo para o Nadson, Nadson recolhe o capitão pujucano, botou pro Daniel, Daniel recolhe, empurra no meio, busca jogo, fez o giro aqui no bate, rebate, fica na defensiva do Cabo Sul, abriu pro William, o William já solta com a Taíde, já tem o Tio lá na boa, livre, leve e solto pela esquerda, o Tio recolhe, procura com quem jogar, botou o Diel pra corrida aqui, vai ter que correr ali o garotinho, deu um totozinho, tem que tirar pra lateral, porque senão seria escanteio, o garotinho Juan, isso que ele fez, deu um bico, jogou lá na linha de lado, lateral pra Valente, que vem Robinho administrando esse segundo tempo, né? Tentando sair em algumas jogadas, enfim, mas tá tentando administrar e usufruindo do cansaço da equipe pojucana, que é perceptível. Mas assim, aproveitar disso é fazer gols. Olha lá, vai descendo o Tio I, segura o Robinho, o Tio I deu pra trás, passou, vai batendo, tá lá dentro! Gol! Seleção Valentense do Ataíde! Pela seleção valentense, como você disse, Robinho, é matar o jogo, meu filho. Precisa fazer gol, e ele estava merecendo esse gol, até de vez jogando todos os jogos com muita qualidade, muita força de vontade, muita entrega. Gol do Ataíde, 2-0 Valente. Sabe quem ficou feliz? O Sérgio da SS está lá assistindo, Valente e Flamengo. É duas TV conectadas na Moderna também. Beleza, gente boa. Ataíde faz 2-0. Esse golaço aí também aumenta o placar aqui em Pojuca. Pra você, torcedor, se ligando com a gente. Valente faz 2-0 com o Ataíde. Golaço ali. O Sávio deixa a bola passar. O Ataíde chega por trás e conclui a jogada. Moderna TV mostrando tudo pra você. Aqui você, gente boa. Alô, Fabrício, Fabiana, galera boa do Varanda. Sempre curtindo a gente. Galera boa em Souza também tá ligado com a gente ainda. Obrigado pelo carinho da companhia. Olha o Tio I. Ele deu a falta do Tio I mais uma vez aí, tá certo? A galera 10 tá com a gente sempre junto, obrigado mesmo. Alô, Sérgio, galera boa aí. Valente ganhando aí, tá bom? A Kelly também falando aqui com a gente.
E Valente ampliando esse placar aqui, melhora muito pro jogo de volta lá no Evandrão. Vai partindo pro Juca, pro Matheus. Matheus já toca de lado, busca jogo mais uma vez, pode parar o Canudo. Olhou pro gol, pode bater, a batida vem forte, sem destino, foi embora apenas. Tiro de meta pro goleiro Marcos, fazer a reposição, torcedor amigo. Agora no meu 27, 27 decorridos, aqui no Luiz Ana Filho, tá 2-0 pra Valente. Gol do Sávio e também do Ataíde, tá certo? Galera, claro. Boa aí do Junco, campeões pelo Arsenal, né? Isso, isso. Abraçar nossos parceiros Erconte Contabilidade, meu parceiro Erlandson, TH3, todos estrutura, Tasso Miranda, Thiago Miranda, Angá, dia 23 de dezembro, Auto Posto Jardel, Dr. Dilson, Smar, Magalhães, Loterias Retirolândia, Time Eletro, olha Curim. Ele, o Ilha Vazia Nova, entrou na área, agora sim, bateu, tá lá dentro! Seleção Valentense, gol! Vazia Nova, o maestro, camisa 10, no toque por cima da zaga, o William chegou e deu aquele chutaço estufando a rede do goleiro Adriano, falando 3-0, Robinho. Que golaço, dessa vez ele não perdoou, o artilheiro William Vazia Nova, o craque número 10, faz Valente 3-0, a gente falava, mano, abraçava nosso parceiro Teminho, Puri, Paladares, Motel Impérios, nosso parceiro Delon, forte abraço a toda a galera que tá conectado com a gente, nosso parceiro Preto, Leobino, Diego, Ian e Débora, conectado na Moderna TV. Beleza, gente boa pra você que tá com a gente, tá certo? Aquisição de 25 kits de instrumentos musicais para aula de musicalização, a Prefeitura de Valente, trazendo sempre uma educação de qualidade, informatização das escolas, compra de computadores, notebooks, data shows para as escolas do nosso município. Saiu um cartão amarelo aí. Cartão para Vitor, auxiliar técnico do professor Diogo. Beleza, então tá aí mais um cartão ali, o homem do apito não gostou ali, acabou colocando o cartão ali pro assistente do Diogo, mas tá tudo bem. 3-0 pra Valente, agora é administrar, já abre o jogo com o Macho recolhe, vira o jogo aqui na frente, vai passando, chegou a Taíde, roubou legal o homem do segundo gol, a sobra com o Cé, que garotinho, o Charles saiu bonito, jogou pro Ilha Vazanova, botou pro Diel, tentou matar do Diel, que bola, botou na boa, agora é o seu Tiwi, entrou na área, olha o cruzamento, vai passando por cima, vai matar, bateu por cima, meu filho, achou chance pra concluir, Robinho. Valente perde muitas oportunidades, em fileira agora várias chances perdidas, de cara pro gol, Valente perdeu o terceiro gol seguido, fez dois seguidos, era para ter cinco, mero, e era para estar goleando aqui, 3-0 Valente, o placar deveria ser muito mais elástico. Beleza, torcedor, o Adriano fica no chão, fica pedindo atendimento, a gente aproveita e abraça a Prefeitura Municipal de Valente, o prefeito Baldino aqui presente, a Secretaria Municipal de Educação, Alô Joelma também aqui presente, a sua equipe de colaboradores. Também equipe Demi de Valente, dia 15 de outubro, Globo girando, tem um Jeep Compass, tem um HB20, muito mais, R$20, cartela grande, na cartelinha de R$10 você compra aí, pode comprar pelo Pix também, tá certo? Você não marcando, o computador marca por você. Saiu a premiação, deu entrega em sua casa, na Praça Pública, com certeza é a transparência e a credibilidade da equipe Demi Valente da Sorte, há 3 anos realizando festivais entre amigos online, a Cestinha Supermercado, obrigado aí a toda a equipe boa da Cestinha, sempre junto com a gente, tá certo? Galera boa que tá comigo também aí da Liga Desportiva Valentense, alô Fábio Almeida, da Hilton, turma 10 aí, sempre junto, acompanhando também a nossa jornada esportiva Moderna TV e Liberdade FM. Mero. Tá no chão, fala garoto. E lembrando que o nosso querido William Vazia Nova chega a 7 ou 8 gols. 7, né? 7, se eu não estou enganado. 7, se eu não estou enganado, então ele vai encostando aí nos artilheiros, ele tá entre os artilheiros, é o artilheiro de Valente e faz um golaço, né? De primeira, né? De primeira, né? Aqui num jogo fora de casa, 3-0, um resultado sensacional para Valente aqui no estádio Luiziana. Merão, para Cicobi Copere, também com a gente, Prefeitura de Valente, Câmara de Vereadores, Merão. Beleza, vai descendo mais uma vez, o Marquinhos ali por salvar, esse é rápido, foi embora, se livrou do primeiro marcador, o Cabuçu vem na cobertura, ele faz a projeção, a batida, Marcos apenas observou, é tiro de meta. Vai mudar. Pro selecionado valentense, fala garoto. Vai entrar o 16, Lucas, no lugar do 3, Jefinho. Lucas, 16, no lugar do 3, Jefinho, zagueiro. Beleza, então mais uma substituição, já foram 5 com isso aí no selecionado pojucano, tá certo? Pra você que tá com a gente, é tiro de meta, Valente vence por 3-0, gol do Sávio, gol do Ataíde, gol do Ilha Vazia Nova, e cabe mais, meu filho, porque já perdeu várias chances aqui, tá certo? O árbitro já dá uma bronca ali no Marcos mais uma vez, você torcedor se ligando com a gente. O Marcos não tem que fazer cera
O Marcos sabe que o jogo tá fácil. Quanto mais gol fizer, melhor. Pra que fazer cera? Obinho. Pois é, né? Obinho, se entrou o Lucas lá, vai entrar Lucas por cá. Lucas na seleção Luquinhas do Valente. Luquinhas vai pro jogo também. Quem sai? E sai Sávio. Vai poupar o Sávio aí, já deixou dele, vai tomar cartão. Amarelou pro Marcos. Demorou demais, Mero, na cobrança. Vamos saber se ele tá pendurado aí, viu, Mero? Porque foi muito forçado esse cartão. Não tenho certeza, né? Mas vamos aguardar aí com a comissão técnica pra gente ver, tá certo? Vem o Sávio aí pra o Luquinhas ir pro jogo, tá certo? O garotinho da 17 vai pro jogo, o Luquinhas, o Lucas, aí no lugar do Mero. Sávio. Fala, garoto. Tava pendurado, Marcos. Tava pendurado? Proposital esse cartão. Então foi proposital, foi forçado, né? Aí pra cumprir no próximo jogo, já que o resultado tá bastante ampliado, mais 32 minutos. A cobrança no bate-rebate vem sobrando aqui. É lateral para a equipe pojucana fazer a reposição. Tem duas bolas em campo, tá bom? A galera sobrou ali com o Nadson. Já recolhe mais atrás. O Lucas já dá o primeiro combate ali. Vai sobrando para o Juan. Juan já tentou ali. Melhor para o Diel. Diel recolheu. Botou mais atrás para o Lucas. Já recolhe. Aciona o Tiwi. Tiwi ali. Veio a falta em cima do Tiwi do Macho. Merecia chegou, cartão. Merecia e levou. Cartão amarelo para o número 5, Macho. Pegou atrasado, já pegou o Tiwi, tomou mais um amarelinho, o Macho ali. Mero, oi. As minhas anotações aqui, eu quero dar um furo de reportagem. Eu penso que o zagueiro Matheus também vai tomar cartão, viu? Se for nessa vertente, ele tá pendurado também. É, dependendo do resultado aqui, seria viável cumprir lá no jogo de volta, se o resultado for um pouco elástico, para não comprometer justo, também justo. O corpo da equipe que vem jogando, tá certo? Beleza, gente boa. Olha, abraçar aqui meu amigo Rony da KRG, KRG Esporte, tudo em esporte para você. Tá curtindo a gente lá com o Marquinhos, com essa turma boa aí, Marquinhos Amaral, o Rick Filme, Renan de Vainha, Marcos Jânio, Pedro Rafael, Rony da KRG. Aí também a KRG tem tudo em esporte para você, na Brás do Amaral, em Valente. Pensou em esporte, pensou o KRG, tá certo? Vamos lá, tem falta para Valente, o Tio já está tudo ok, vem saindo ali, William Vazianova, Irone está por ali para fazer a reposição para a Cestinha Supermercado, também para a Barbearia do Etinho, para dar grau no visual, Barbearia do Etinho aí, com certeza, 81-33-17-47 para agendar o seu horário. Valeu, Etinho, Jane Massa, design de sobrancelha e salão de beleza, sempre junto com a gente. Plantão esportivo. Fala. Flamengo 1, São Paulo 0. Será? Aos 44 do primeiro tempo. Olha só, William Vazianova, a cobrança, ele é maestro também, bola parada, partiu o William, na cobrança, passou. Ah, olha o goleiro, agasalhou ali em dois tempos, meio estranho, ela quicou antes, mas 1-0 para o Flamengo aí. Vai isso pra pênalti, já né? Levaria para os pênaltis, né? Perdeu 1-0 lá, tá fazendo 1-0 no Morumbi, já levaria para os pênaltis aí, mas tem muita bola para rolar ainda, né? Tem mais um tempo todo aí. Vamos ver se o Flamengo consegue conquistar pelo menos esse título, né? O VAR tá analisando, Mero. Ainda? O problema tá aí no VAR, né? Olha só pro Luquinhas, foi embora o garotinho, já se livrou do primeiro marcador, vai pra cima dele, meu filho, você tá de pulmão cheio, veio o cruzamento, Tiwi, que corre muito, meu filho, ainda tá correndo igual como começou o Tiwi, que preparo é esse, garoto? Sempre junto você com a gente. Legal, gente boa, vamos que vamos, sobra na Ataíde, a Ataíde já recolhe, toca mais atrás, Irone já triangulou com o Alicinho, Alicinho já recolheu, toca de lado, tem o Vazianova lá como opção, ele tocou no Tiwi, Tiwi puxou pro meio, jogando muito, e tentava no Diel, ela vai passando, chega de qualquer jeito ali, tirou de lá, vai sobrando ali o zagueirão, agora tem que tirar, escanteio, ó. Ele deu isso, não, ele deu tiro de meta, que é isso, seu juiz, quem chutou a bola foi o garotinho da 13, o Matheus, ele quis colaborar aí. E aí, ele deixou o tiro de meta. Já cobrado. A seleção pujucana vem descendo. Já chama o Marquinhos para o jogo. Sempre acionado aí o Marquinhos. Mas o Tiwi chegou ali. Fez o corte. Tem lateral para fazer a cobrança. Tem duas bolas em campo, viu? E Tiwi reclamando aqui do assistente. Foi engraçado. Ele fez... Oxi! Oxi! É baiano mesmo esse aí, viu? Mano, esse riachão 36, não é brinquedo, não. 36, 36 aqui. Eu acredito aqui que daqui pra finalizar tem mais um cartão amarelo, viu? Vamos ver aí, né? Tem um bocadinho pendurado. Vai passando, vem descendo, mais uma vez, abriu pro Diego Salbara, retorno aí, botou pro Mátio, o Mátio recolheu, puxou no meio, joga lá do outro lado, ela passou por todo mundo, foi embora apenas, tiro de lado, tiro de cano, de lado lá, lateral. E afinal de contas, segundo o Flamengo, valeu ou não valeu, meu irmão? Fala pelo amor de Jesus logo. Deixa eu conferir, vou conferir. Puxa!
36, Elandinho vai bater 37 na Moderna TV. Aqui tá 3-0 para Valente. Lá em Santa Luz tá 1-0 Santa Luz. Retiro 1-0, Retiro Holândia. Serrinho 1-0, Serrinha. Vamos aguardar. Olha, o Diego Salbara tentou o lançamento. Gol aqui validado. Pro Flamengo 1-0. Flamengo 1-0. Então tá levando pros pênaltis. Vai descendo o Marquinhos. Puxou para dentro. O Sassaricou na frente do Ataíde. O Charles também. Chega o Charles da recomposição. Ele deu apenas tiro de meta aí para você, torcedor. Se ligando com a gente. E o Charles ficou no chão. Tá desabado lá o Charles. Agora há pouco ele tinha sentido o joelho. Sentiu, aqui, é o, né, mesmo joelho lá. Coloca as mãos sobre o mesmo joelho esquerdo. Dá até pro Diogo tirar ele, né? Pra poder não forçar nada, né? Ah, beleza. Parece que tá dando um vento aqui na câmera, Robinho. O negócio aqui tá sério, hein? Legal, torcedor, você se ligando com a gente. Meu cinegrafista tá um cara muito forte, suportando aquela câmera na mão, porque o vento tá muito, viu? O vento... Depois que o sol baixou, começou a ventar. Rapaz, aí tá bom, né? É, Moderna TV, a Liberdade FM com a gente. Ontem ele já pegou vento lá em Valente, não foi lá na saída para São Domingos ali, naquela região? Ele estava na Arena Valente lá, pegou um vento gelado, forte. Gelado que desce redondo, aquele vento. Vai descendo, olha aí, olha o Tio I, mais uma vez, o Luquinhas passou, pediu, o Tio I segurou, botou no segundo pau, vai passando por todo mundo, o William Vazianova vai chegando por lá, já prendeu o William, a jogada tá na boa, tá legal, prendeu, empurrou no meio aqui pro Ataíde, chegar batendo é perigo, ele tentou amaciar, deu de ladrão ali a defensiva pro Jucana, já soltou aqui pra Marquinho, Marquinho fez a proteção em cima do Charles, saiu na boa o garotinho da nova e pro Juca, empurrou na frente, tentou o lançamento longo pro goleirão Marcos, vai fazer a defesa fácil, fácil, já recolheu, ficou com ela, já solta aqui, já chama ali o Samurai pro jogo mais uma vez, já botou aqui pro Irones, Irones já recolhe, chama o Ataíde pro jogo, Ataíde já botou pro William Vazianova, saindo lá pela esquerda, deu um totozinho na frente pro Luquinho, deixou ela correr demais, ela foi embora, apenas tiro de lado para a seleção, Pujucana fazer a reposição. Quem está com ela é o Matheus com a 13. Tem duas bolas em campo novamente, meu filho. Atrasa ainda mais a partida. A bola está rolando aqui para você, torcedor. Vence por 3-0, selecionado Valentense fora de casa. Vira jogo mais uma vez. Já procuro aqui o Daniel. Daniel, e a bola deu nele. Já senti que a galera está cansada, viu, Robinho? É aquele, o físico não responde. A mente, não responde. A cabeça manda, mas o corpo não obedece. Pois é, né? Cansaço. É a questão de não treinar nesse horário. É verdade. Já botou na frente, mata no peito o Nadson, faz a proteção, já chega o Luquinhas ali no primeiro combate, o Nadson retorna lá atrás, começa com o goleiro Adriano, não tem pressa nenhuma, Valente não faz aquela pressão, vai na marcação, agora dá um totozinho lá buscando o Matheus, ela correu demais, não saiu não, tá valendo tudo isso, segue o fluxo, pra você torcedor, o Matheus já recolhe ali no campo defensivo, pelo elenco de Pujuca, bota de lado, chama o Diego Salbara pro jogo, toca mais atrás pro Nadson. Nadson recolheu, procurando mais uma vez. Olha só, abriu aqui do outro lado buscando o Daniel. No peito, na caixa torácica, botou no chão, foi embora. O garotinho já se livrou do primeiro. Chegou o Luquinhas, cometendo falta na sua frente, Tony. Isso, Lucas atropelou aí o jogador de Pujuca, o meia dúzia, Daniel, falta já cobrada. Já cobrada, tem pressa pro Juca, vai descendo o Matheus por lá pro Pujuca, o Alisson vai fazer a proteção ali, ele volta mais atrás com o Juan, Sassaricou, virou o jogo aqui, o William Vazianova, ele se livra também do William Vazianova, correu muito ali, entrou recentemente, tá com o pulmão cheio aí, tá com perna ainda, dobra pro Nacho. Empurrou na frente, botou ali, Sassaricou pro outro lado ali, toca a bola, equipe de Pujuca com 16, o Lucas entrou, foi no fundo ali o perigo, tocou para trás ali, quem chega, batida para fora! Perdeu bem, bem pertinho, cara a cara, né? Notícia ruim, Tony, gol de São Paulo. Então empatou. São Paulo empata aos 46, aos 50 minutos. A Moderna TV tá mostrando no detalhe aqui para você. Vai nem provar, né? Quem perdeu o gol aqui para Pujuca foi o número 18, foi o jogador o 18 Pedrinho, é o Pedrinho, né? Pedrinho. Beleza, torcedor, 41 aqui no Luiz Viana Filho, tá 3-0 para Valente, já a gente passa em Retiro também, em Santa Luz e Serrinha para saber como é que tá lá, viu? Para saber como é que tá a situação nesses três estádios aí onde tem seleções da região de Cisal. Cartão anunciado por Matheus. Anunciado por mim, cartão amarelo pro Matheus.
E aí, toma próxima, cartão. Próxima cobrança de tiro de meta, quem vai é o Ataídes, viu? O Matheus São Domingo tomou um cartãozinho aí também, tá certo? Vai passando, sobrou pro Mátio, empurrou na frente, bota de lado, chama o jogo mais uma vez a seleção pojucana. Empurrou lá na direita, jogou dentro da muvuca pro Diego Salbara, subiu, cabuçou de Cuca, legal, tirou. Diel complica, tira mais ali do perigo momentaneamente, vem chegando. A equipe pojucana mais uma vez, já recolhe de lado, chamou pro jogo aqui o Tom. Vai dar batida daí? Não, ele sobra pro Mátio. O Mátio recolhe, foi a proteção aqui, ele vai dar falta do Luquinhas, e é foi, isso? E foi, derrubaram ali o Mátio, né, tá de pé o grandalhão, levantando ali, recebeu o apoio. Beleza. Do Tio I, tá de pé já. Ok, vai ser cobrada a falta pelo Daniel, pela equipe pojucana, que perde por 3-0 dentro do seu domínio domingo. Evandrão, 3 da tarde, torcedor, marque presença, tá certo? Valente em busca da vaga entre as 16 da melhores região, da Bahia. A única jogar em casa, perto a única da, jogar da em casa. Sal, né, olha, vai descendo, o Natson fez o cruzamento no segundo pole, o perigo, houve a força ali em cima, o contato tá no chão, o Alicinho, a falta em cima dele. Falta do Matheus, carga nas costas do Alicinho, falta bem marcada pelo árbitro. Isso, é isso, Tony. A única a jogar em casa. Isso. Valente joga no Evandrão, Retirolândia vai até Crisópolis, Santa Luz vai até Ipirá e Serrinha vai a Eunápolis. O Evandrão vai ter que aguentar todo mundo lá, porque provavelmente vai muita gente, né, Mero? Pois é, né? A região toda pode estar por lá para assistir o Intermunicipal. Só Valente joga na região de Cisal lá. No próximo domingo, 3 da tarde, aqui a Moderna TV, você não perde nada. Valente buscando ficar entre as 16 melhores. E se vencer os dois jogos, sobe muito bem na tabela geral e vai jogar na quarta fase, o primeiro fora e o segundo, dia 15, em casa. Olha o Luquinhas, a batida foi embora apenas. Tiro de meta para você, torcedor. Perdeu mais uma grande chance, Robinho. Uma grande chance do Luquinhas. Valente coleciona oportunidades perdidas de ampliar o placar. Pois é, né? Com certeza, isso é notório aí. Antônio Carlos, a turma boa aí que tá com a gente na Moderna TV. Obrigado aí, a galera boa aí das Areias. Copa das Areias que volta aí no próximo dia 1º, né? No dia aí da eleição do Conselho Tutelar, gente boa. Próximo dia 1º, domingo próximo, das 8 às 17 horas, no Wilson Lins, aí em Valente, eleição do Conselho Tutelar. Forma digital, vai digitar os 3 dígitos, confirmar e eleger 5 conselheiros para defender as crianças e adolescentes do nosso município. Isso, Mero, as secretarias de assistência social, né, na Bahia toda, que vai realizar essa eleição, comenta também, né, que a federação poderia antecipar a rodada para o sábado, né, para validar essa eleição também. A gente sabe que é quase inviável, sabe que não vai ser ouvida, mas era algo pelo governador também intervir. Era para se pensar. Para validar essa eleição, né, porque é muito importante. É verdade, é verdade. Beleza, torcedores, se ligando com a gente. Alô, Erasmo, Jeane, Eduardo, turma boa que tá com a gente aí, Gustavo, José, Ana Lúcia. Mais 4. Lá em Cipó de Leite, dessa região de Varginha, de dentro ali a batida do Daniel, tiro de qualquer jeito, selecionado, recolhe aí com o Mátio. O Mátio já recolheu, se livrou do primeiro marcador. Chega, Taíde, deu de ladrão, empurrou aqui pra corrida do seu, tá merecendo o seu, Tio I. Vai pra cima Boleta dele. Tá fora. Já prendeu, olha o garotinho, empurrou lá do outro lado, prendeu mais uma vez ali o William Vazianova, volta, começa tudo, chama o Irones pro jogo, apareceu de surpresa aqui o garotinho, sassaricou, se livrou do primeiro marcador, que é o Daniel, veio a falta. Falta Tony em cima dele. Isso, Irones, que volta a jogar uma grande partida, né, Mero? A exemplo lá no Evandrão, no domingo passado, o Irones, com muita vontade, ele sofreu a falta agora, tá jogando bem durante... Desde o início do primeiro tempo, o time todo bem, né, Bill? Tony, é assim, só para mais um candidato. A gente falou do Nego Dilson, falou do Edmundo, mas o Frígio também lembra que parece o Raimundinho, um braço de radiola lá de Valente. É verdade, também o Raimundinho lá de Valente. Olha, só completar aqui a relação, Ana Lúcia, José, Gislaine, Bruna Enzo em Cipó de Leite. Galera boa aí que tá acompanhando o Moderna TV, tá certo? Alô, também aí, Jeane, essa turma 10 aí. Irones pediu para sair. Abraçando a turma boa aqui. O Baixinho também aí tá com a gente, tá certo? A turma 10 aí do Armirão, sempre junto com a gente. Valeu, Janete, forte abraço. Vai partir a cobrança do Tio I, ele que tá na bola. Partiu o Tio I, a batida veio por baixo, quicou, goleira Gasoleu firme, não deu rebote. Pojuca, 46-46, temos mais 3 minutos, segundo o homem do apito da CBF, de Lauro de Freitas, empurrou na frente. Quando não se fala muito do árbitro, né, Robinho? Até porque ele atuou muito bem, não se deve elogiar o árbitro tanto do apito final, mas... Ele atuou muito bem, um jogo fácil de se apitar também, né? Duas mudanças em Valente.
Vem mais duas aí. Vem mais duas para ganhar tempo. Já nos acréscimos. Sobra com o Macho. O Macho recolhe. Já procurou o meio ali com o garotinho da 18, que era o Pedrinho. Deu errado. O Willian Vazanova pro Tiwi. Agora é o seu garoto. O goleiro tá fora. O Tiwi entrou na área. Batida do canto contrário. Foi embora. Apenas tiro de meta. Escolheu o canto. Chutou Tony, mas ela foi embora. É, eu até cheguei a dizer: Tiwi faz gol. Mas você já fez um, Tiwi. Fez dois meio, tá bom. Isso. Né? Tá saindo, Tiwi. E tá saindo, né? E o Irone deve sair também, né? Isso, ele pediu para sair. Beleza, então foi pro jogo 16. É o Edno no lugar do Tiwi, né? O Edno no lugar do Tiwi, isso, o 16. Isso, e o Matheus no lugar do Irones. E o Matheus com a 5. Matheus Anunciação. Pronto, beleza. Matheus Anunciação, agora tem dois Matheus no jogo, né? O Matheus Anunciação e o Matheus Samurai. São domingos. Galera boa que tá com a gente na Moderna TV, Liberdade FM. É, lembrando que São Paulo e Flamengo tá 1-1. Com esse resultado, São Paulo vai conquistando o título, joga pelo empate, tá certo? E aqui tá 3-0. Já já vou tentar passar lá também na região para saber como é que estão as outras seleções. Gente boa, você com a gente. Moderna TV, Liberdade FM, Intermunicipal. E o Edno, deu falta ali do Matheus Anunciação no primeiro contato dele para você que tá ligado com a gente. Olha, o jogo lá em Santa Lúcia, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Continua 1-0 com 39 minutos. 39 minutos lá em Santa Lúcia, a bola está rolando, tá certo? E está 1-0 para o selecionado Luzense. Olha, o Marquinhos puxou para o meio. Sassarico pode disparar o canudo. Veio o toque do Charles. A marcada falta. Falta da equipe. Para a equipe pojucana. Vai pintar cartão aí, mais um, é isso? Vai pintar. Isso, cartão para o Charles número 2. Charles número 2, pintou o cartão aí para o Charles, né? Entrou no segundo tempo e acabou aí tomando o cartão. O garotinho Charles com a 2, com certeza aí para fazer essa cobrança, tá certo? Foi a falta ali, tem a falta para fazer a cobrança Pojuca. Lembrando que Santa Luz vai vencendo por 1-0, resultado que terminando assim, jogaria pelo empate lá em Ipirá, né? Em Ipirá. Que Valente vence por 3-0, tá certo, torcedor? Você se ligando com a gente. Obrigado mesmo pelo carinho da companhia. Moderna TV, Liberdade FM, sempre junto no Intermunicipal, com muito mais emoção, muito mais credibilidade. Tá certo? Vai fazer a cobrança, vai autorizar ali, o Ataíde já tá por ali também, tá certo? Para fazer a reposição, é o Marquinhos quem vai bater ela. O goleiro Marcos está por lá, o Marquinhos é quem vai bater, tá certo? E a cobrança vai ser feita. Partiu a cobrança, tocou, jogada ensaiada, tentou a chuveirada, o goleiro Marcos vai sair de soco, tirou de lá, sobrou ali o toque, vai passando, o Matheus apenas acompanhou, é tiro de meta. Acabou. Fim de jogo, 49-15, indo primeiro tempo dessa decisão, né? Tem mais 90 minutos lá em Valente, no próximo domingo, 3-0 para Valente, gol do Sávio, o gol também aí do Ataíde e do Willian Vazianova, deixando a sua marca novamente. 3-0 aí pra essa galera, tá certo? Final de partida aqui no tapete verde do Luiz Viana Filho em Pojuca. Valente vence 3-0. A gente vai dar uma passada também em Retirolândia pra saber como é que tá aí a galera boa em Retirolândia também. Deixa eu me ver aqui. Oi, fala. Vamos lá, vamos falar aqui com o Marquinhos, camisa número 9 do selecionado de Pojuca. Marquinhos, que um dos únicos a sustentar esse fôlego, a fazer aquela fumaça aqui no ataque de Pojuca. É um resultado um pouco indigesto, mas tem um jogo de volta, né? Um jogo de 180 minutos. Marquinhos, o que dizer para esse próximo jogo? Boa tarde. É, a gente vai confiante, né? Independente do resultado aqui dentro de casa, né? A gente é um grupo, todo mundo fechado. E não tem nada a perder, não. A gente vai com tudo, o jogo de volta aí. Agora é só manter a cabeça no lugar, esfriar um pouco, ver o que errou e seguir em frente na competição. Muito obrigado. Perfeito. O selecionado teve alguns desfalques no jogo de hoje que podem estar retornando no próximo jogo também, não é isso? Isso, sim. Alguns faltaram, mas no próximo jogo vai todo mundo. Boa sorte aí, meu irmão. Beleza, Robinho. Obrigado aí pela participação. Oi, Mero. Com Sávio. Sávio, voltando a marcar, Sávio. Parabéns aí pela atuação e parabéns para todo mundo, né? A torcida está feliz com esse resultado. É, velho. Obrigado. Graças a Deus, mais um jogo, mais um gol, mais uma vitória, velho, pra nossa caminhada, velho. E é isso aí, velho. Agora tem um jogo de volta, vamos treinar durante a semana aí pra gente se classificar no domingo que vem aí.
É isso aí, então é isso aí. Parabéns, Sávio. Ele volta Beleza. A marcar. Obrigado aí, Sávio. Legal. Ele não é artilheiro, mas é o vice-artilheiro, se não estou enganado. Retirolândia está nos acréscimos, 49-1-0, retiro sobre Crisópolis. Vamos lá, gente. Mero, Irones, atuação sensacional sua. Terminou o jogo cansado, se doando. E aí, esses 3-0 aí, importante, né? Verdade, só tenho a agradecer a Deus por mais uma belíssima partida, nem só minha, mas de toda a equipe. A gente ter saído com um resultado positivo aqui e vou levar agora para dentro de casa. Tá um pouco desgastado, o campo bastante grande, pesado. Melhor evitar para que tenha um jogo de volta e a gente sair com essa classificação. Irones, parabéns. Beleza. Legal, gente boa. Aqui, final de partida no Luiziana Filho. Valente 3-0 sobre o Projuca. É um resultado muito bom. Poderia caber mais, porque perdeu chance de gol, como o Robinho colocou. E mais alguma coisa aí por baixo, Robinho, Tony, essa turma boa. Não, tchau, tchau. Até a próxima semana, se nosso bom Deus nos permitir. Beleza, então. Pero, oi. Adailton. Vamos lá. E aí, Adailton. Feliz da vida, galera da LDV? Tony, boa tarde a todos, né? A nossa Liberdade FM, como sempre, marcando presença nesses momentos felizes. Também, Tony, quando acontecer algo negativo, a gente também vai estar compreendendo o mais belíssimo trabalho de vocês. A Moderna TV, a gente quer parabenizar, convidar o torcedor valentense para lotar o estádio Evandro Mota, para dar o incentivo desses atletas, né, que eles merecem. Hoje, realmente, foi um jogo brilhante da nossa seleção, onde nós, praticamente, né, botamos um pé dentro da próxima fase, Tony. E desde já a gente já agradece a vocês, agradece aos torcedores do Sambão que vieram para cá enfrentar essa distância, mas estão retornando felizes com o excelente resultado dessa grande seleção de Valente, que com os pés no chão, com fé em Deus, a gente quer chegar mais longe, mas quer que no próximo domingo convidar a torcida valentense para dar o apoio que esses atletas merecem, Tony. Agradeço de coração a todos e parabéns para todos nós. Beleza, beleza. Valeu, Tony, obrigado aí por baixo. Você, Robinho, em Serrinha, 43 minutos, 1-0, Serrinha sobre Eunápolis. O jogo ainda está em andamento em Serrinha. E a gente vai fechando por aqui a nossa jornada. Prefeito Baldino, a Projoelma também ali, está parabenizando os atletas. E domingo que vem tem mais 90 minutos lá no Tapete Verde do Evandrão. Que Papai do Céu nos conceda uma boa viagem até em casa. Daqui a pouquinho a gente está em Valente. Valeu, galera, o nosso Boa Tarde Legal.